Olá, meus amigos, olá a todos. Eu sou Bruno Dietrich. Sejam bem-vindos aqui ao meu podcast, à minha live, né? Ao meu canal Fora da Caixa, a minha podcast do Fora da Caixa. Deixa eu ajeitar a câmera aqui, que eu acho que eu deixei ela torta. Vocês estão chegando aí. Um grande beijo para todo mundo que está assistindo no YouTube e no Facebook. Exatamente, transmitindo diretamente para o Facebook e para o YouTube. Um grande beijo aí a todos vocês que estão chegando aí, vocês que estão sempre aqui no canal, né? Vamos lá, Ana Meg, o Biografia Luiz Francisco, que é o próprio Itamar Coutinho, né? O Wesley Wagner, o Welson, que está sempre com a gente aqui desde o início, ele sempre é um dos primeiros a comentar aqui. O Vanderlei Ribeira, Maria Augusta, o Roberto Wagner, o meu querido Roberto Wagner. A Lenice, a mãe do meu querido Jean Batista. Jean Batista, Jean Medeiros, olha só, chamando ele de João Batista, pode? Jean Medeiros, minha querida Lenice, que adora o líder, né? Que gosta muito do. Eu estou devendo, né, Lenice? O Josimar Padilha, grande beijo aí para todos vocês que chegaram até agora e que estão mandando mensagens. Ok? Hoje, como vocês sabem, eu tenho o Itamar Coutinho, de novo, né? Que eu fiz uma live com ele na quinta-feira e a live estava muito ruim a conexão. O Itamar tá ali. O Itamar sempre tem essa cara de sério, esse jeito de sério dele, né? Esse jeito. Só cara. Eu ri agora. Pelo menos eu tirei um sorriso dele, né, povo? E hoje a gente vai continuar a bater aquele papo que a gente não conseguiu. Eu tô vendo que a conexão tá muito boa. Enfim, parece que hoje vai fluir do jeito que a gente gostaria que fluísse. Só para lembrar vocês, amanhã eu tenho o podcast com o ancião, ex-ancião da CCB, William Paes. Na quarta, Marcos Pellegrino. Quinto, meu querido Jean Medeiros, o cara lá do líder, né, cheio dos hormônios. E na sexta-feira, o pastor Martinez da CACP. Tá? E durante a semana a gente tem novidades aí. Tá bom? Hoje eu trouxe de novo, como eu falei para vocês, o meu querido Itamar Coutinho. A gente vai reiniciar a live que a gente não conseguiu completar na quinta-feira, porque a conexão estava muito ruim, muito ruim. Tá, quem assistiu sabe, a conexão estava muito problemática, a gente não conseguiu dar seguimento à nossa conversa, né? E o Itamar, ele está fazendo um trabalho muito legal. Ele faz um trabalho muito legal sobre a história de Luiz Francisco. Ele escreveu não apenas um livro, são vários livros contando não só a história do Luiz Francisco, alguns outros personagens também muito importantes que são amarrados a essa história. De alguma forma, a CCB também está amarrada a essa história. E ele tem um acervo muito grande, então ele é um especialista, tá? Ele é um especialista no Luiz Francisco. Posso dizer que ele é um especialista em Luiz Francisco. E eu já queria até fazer uma pergunta para ele inicial, que eu fiz a pergunta ao Kleber, teólogo, na quinta-feira, não. Foi quinta-feira? Que dia que eu entrevistei o Kleber? Foi quinta-feira. Na verdade, você foi terça-feira comigo, né? Se não me falha a memória, que deu ruim. E foi ou Segunda, não? né? Foi segunda? Segunda? Acho que Não, segunda. não foi tudo isso, não. Foi? Não. Foi terça. Terça-feira. Eu Ah, tá. acho. Terça ou quarta? Deve ser. Porque quinta foi o. Na quinta foi o. Ah, não, foi quinta-feira, porque na sexta-feira foi o Kleber, o teólogo, e no sábado foi o Renan. É que eu estou confundindo o Renan, eu acho que ele era o Eu último. também confundia com a do Medeiros. É, exatamente. E foi quinta-feira que eu fiz com você. E na sexta-feira, quando eu entrevistei o Kleber, Eduardo, teólogo, eu perguntei a ele se Luiz Francisco ele era arminiano ou calvinista. Ele não soube responder. Ele até brincou e falou assim comigo: você precisa procurar um especialista. Eu falei: tem um especialista que é o Itamar Coutinho, que está Então, sempre e aí? comigo. E pode falar, deixar Pode você à concluir a pergunta. vontade. Então, a pergunta é essa: se ele era calvinista ou ele é armenianista? Eu não sei nem como é que se fala isso. Entendeu? Mas vou deixar aí com você. Ele não foi nenhum e nem outro. Ele foi de uma variante do amiraldismo. Amiraldismo, ele seguia uma variante que era chamado Keswick. É o nome de uma cidade lá na Inglaterra. Então, é uma teologia que é bem a realidade hoje, tanto na comum dele e a própria CCB. É uma teologia assim que, como é que posso te explicar? Ela busca alguma coisa além do
da obra da cruz. Busca lá uma segunda perfeição, várias coisas. Tem que se estudar muito essa teologia. Qual o nome dela? Kazek. É Kazek? É. Depois eu te passo bem certinho lá. É o nome de uma cidade lá na Inglaterra. Então, ela é uma variante, né, do amiraldismo. Amiraldismo é o nome do teólogo. Almiraldismo. Amiraldismo. Só que é uma variante. Não é propriamente essa teologia. Você tem que procurar aí a variante de Kazek. É, eu estou fazendo pesquisa relacionada. Quando você está falando aí, pode falar. Então, e é uma teologia que ela tem uns pontos muito bons, e por outro lado, ela tem uns pontos que ela não é muito bom. Mas é bem a realidade da própria CCB, essa teologia. Porque vamos dizer que existe nessa teologia pessoas mais espirituais e pessoas menos espirituais. Então, pessoas que são bem cheias dos dons e pessoa carnal. Então, é mais ou menos isso que essa teologia ela traz. Então, não é uma teologia muito bacana, não. É, ela tem lá um ponto muito bom, mas ela tem alguns pontos perigosos aí. Então, tanto na comum dele é pregada essa teologia, e como a própria CCB, ela é uma salada de frutas, ela tem várias vertentes, na verdade, né? Mas ela é uma vertente que ela é bem a realidade da CCB, essa vertente aí de achar que um é mais espiritual que o outro. Eu coloquei na tela o que é o amiraldismo, só para as pessoas entenderem. Eu não achei a corrente, a diminuição, né? A variante. Deixa eu soletrar para você ela. K-E-C-A? É K-E, né? Aí E-S-W. T de cebola e K de novo. C W E de cebola. É a mesma teologia que era pregada na Rua Azusa. Se você pesquisar lá a teologia da Rua Azusa, você vai chegar nessa teologia de Kazek. É, aqui eu não achei, não. Depois eu te passo ela. Se você quiser, depois eu te passo. De repente, podemos tocar nesse assunto aí, dessa teologia. Tá bom, meu querido. Sem problema. Então, ele não era nenhum dos dois. Ele era de uma variante, tá? E o que isso consegue influenciar hoje na Irmandade da CCB? Você tem alguma coisa ainda que é peculiar da Irmandade da CCB? Dessa variante que você saiba explicar, assim, exemplificar? Algum tipo de retórica deles? Algum tipo de pregação? Tipo de jeito? Então, essa teologia que, na verdade, ela faz que com o indivíduo ela não busque somente a redenção da cruz, mas que busque lá uma segunda opção, que seria os dons. E aí faz que fica que dá a impressão que uns são cheios dos dons e outros é cheio de que não tem nada, é uma pessoa totalmente carnal. Então, é uma teologia meio que perigosa, na verdade. Então, tem que se estudar muito ela precisa ser estudada muito ainda, mas não é uma teologia indicada, não. Não se indica. Enfim, que essa parte de entrar nessa parte da teologia aí, eu não foquei muito nessa parte ainda, então precisa fazer um estudo de todas essas teologias, não tem como falar com propriedade bem certo todas elas, né? Você comentou que ele tinha um filho, né? Que também tinha o mesmo nome que ele, não era isso? Era. O que tem de família depois do Luiz Francisco com vinda dele? Então, na verdade, o filho dele chamava Daniel Luiz Francisco, que, por sinal, foi membro maçom, que nós comentamos esse assunto, né? Aham, eu lembro disso, Tá. Deixa eu achar para você. Até que algumas pessoas poderiam até associar o nome dele, do filho dele, a ele, por isso que algumas pessoas poderiam confundir. Foi isso que a gente falou na última, live? Hoje, vivo mesmo, só tem netos e bisnetos do Francisco. Não se tem mais filhos. Os filhos dele, teve alguns que morreu ali, muito perto da morte dele, quase que não penduraram muito, por muito tempo, né? Ele teve aqui, a primeira filha dele foi a Ellen, nasceu em 1896, morreu em 1991.
brasileiros. E essa ela teve muitas vezes no Brasil. Não, eles não eram brasileiros. Nasceram. A Ellen nasceu. Então, todos nasceram nos Estados Unidos. Ah, sim. Daí tem o Daniel Luiz Franciscon, que daí nasceu em 1898 e faleceu já quase que seguido do pai, em 1970. Depois vem o Paul Franciscon, 1899. Daí vem a Jane Franciscon. Nasceu em 1903. Paul é Paul, né? Paul é Paul. É. Aí tem, então, a Jane, que nasceu em 1903, também faleceu na década de 90. Depois tem o Stefan, que nasceu em 1904, e a Mari, que nasceu em 1906. Tem algum deles no Brasil? No Brasil só teve o Daniel, teve a Jane e teve a Ellen. Eles vieram... A Jane foi a que mais veio. A Jane vinha bastante para cá. Mas moram aqui? Eu digo assim, eles estão aqui ou só vieram de passagem? Foram? Mas não, tem alguém aqui que a gente possa... Vieram convite. Vieram para conhecer a Igreja Nova do Brás, vieram por diversos convites do Brás, mas não que nunca moraram aqui. Teve um neto dele que veio fazer intercâmbio aqui, que morou aqui no Brasil, mas nunca chegou a congregar nada, nem se envolveu com congregação, não. A família dele conhece a importância da história do Luiz Franciscon nessa questão do nascimento das igrejas aqui no Brasil? Eles têm noção da imensidão que é o Luiz Franciscon, avô deles, tataravô deles, bisavô deles? Tem sim, só que assim, eles têm um acervo muito grande lá, então, que acabou passando depois para o Carriere, que era o genro dele, e então eles têm cartas e mais cartas, aí é nível mundial, nível nacional dos Estados Unidos, então eles têm lá um acervo muito grande, eles preservam lá fotos, preservam lá filmes do Franciscon, gravação, então tem um rico acervo lá. E os irmãos do Brasil iam muito para lá, então eles sabem do tamanho da obra, porém, vamos dizer, como é que posso explicar, essa parte fanática da igreja, essa parte de dizer que ela é a graça, que ela é o caminho, isso eles desconhecem, porque o Franciscon não pregava dessa maneira. Então, esse Franciscon apresentado no Brasil, lá é desconhecido. A figura dele aqui no Brasil não confere com a figura dele lá, para os parentes. Para os parentes, se você falar da figura dele aqui, lá para eles, vão dizer, não, se Franciscon não existiu, se Franciscon era totalmente diferente. Entendi. Você veja bem, hoje a congregação ela prega com o dom de a evidência de línguas estranhas, em outras igrejas ela prega, ela ensina que não é de Deus. Não é isso? Você já ouviu alguma vez alguém dizer sobre isso? Sim. Que era falso, que não é de Deus, isso aí não provém de Deus, que é só eles ali que têm o verdadeiro dom. Pois bem, como pode? Se o próprio Franciscon, ele recebe esse dom de evidência de novas línguas durante a pregação de um pastor. Então, ele está lá, o pastor está pregando, né, o William Duran, está pregando sobre o Franciscon e ele recebe na pregação de um pastor. E essa igreja desse pastor, o William Duran, hoje ela, vamos dizer, ela foi um embrião para a Assembleia de Deus. Hoje ela é a Assembleia de Deus nos Estados Unidos. Então, quer ou não quer, a congregação e a Assembleia Cristã, toda a vida estiveram entrelaçados com a Assembleia de Deus. Então, somos da mesma família. Se nós formos puxar a árvore genealógica, nós somos a mesma família. Então, agora eles querem pregar contra as outras igrejas, visto que a própria Assembleia Cristã, a própria congregação cristã nasceu nesse mesmo berço. Ele não gostava do termo pentecostal, mas nasceu desse berço pentecostal. Queira ou não queira, não se tem como se mudar essa história. Entanto que a teologia que ele seguiu depois é a teologia que era empregada lá na Rua Azusa. Você falou aí da questão de linguagem. Eu cansei de ir em oração, assim, visita, essas coisas assim. E às vezes já calhava de ter uma convidada, uma pessoa que era convidada de outra denominação, né? E às vezes a pessoa da outra denominação ela falava em línguas e as irmãs tipo repreendiam porque aquela linguagem não era de Deus. Sabe? E uma vez teve até confusão no meio de uma oração que eu estive, justamente por causa disso. Porque eu lembro que nós juntamos, eu juntei com umas senhoras e a gente foi orar na casa de uma pessoa que estava precisando, enfim. E na oração, na hora que todo mundo estava em pé ali,
a dona da casa, que era da Assembleia de Deus, se não me falha a memória, ela começou a falar em língua, só que ela falava em língua diferente das irmãs da CCB. E quando ela parou de falar em línguas, uma das irmãs da congregação virou para ela e falou que Deus ia libertar ela daquela linguagem e dar uma linguagem nova. Para que que ela falou isso? Pô, quando ela falou isso, rapaz, a mulher virou assim na hora, na minha frente, e falou: peraí, mas você está dizendo o quê? Que a minha linguagem é do diabo? Ela falou assim mesmo, cara. Você está dizendo que a minha linguagem é do diabo? Nossa, cara, aí ficou uma situação muito, muito ruim. Ela tentou, aí eu tive que me intrometer, sabe? Então, tomar a rédea de tudo aquilo ali. Depois eu conversei com a mulher nunca mais quis botar o pé dentro de uma visita da congregação. E ela falou assim: ah, você é muito educado, mas muito obrigado, não quero mais que vocês venham aqui, não. Mesmo que eu tenha tentado de tudo, sabe? Uhum. Ela pediu que a gente nunca mais fosse lá, porque ela não queria mais saber de ninguém da congregação. Justamente isso que você está falando. Dessa ideia, né, alienada de achar que esse exclusivismo é até o dom. Até o dom. Além de ter a salvação, o dom é exclusivo. O meu jeito de pregar é único e as outras pessoas não sabem pregar. O meu jeito de falar em línguas é o jeito de Deus e o jeito deles não sabem pregar. O jeito que eu leio a palavra, o jeito que eu profetizo, enfim, o jeito que eu canto é o melhor. Você vê que existe um estereótipo na CCB até para cantar. Até os hinos avulsos, eu já disse... Assim, hoje, os hinos avulsos que são tocados ali no meio da Irmandade, eles têm um estereótipo. É aquele hino avulso arrastado, com aquela letra muito parecida, falando de dor, falando de tristeza. Tudo bem, cada um tem um estilo. Eu tenho meu estilo de gravar, sabe? Mas todos eles têm o mesmo estilo, sabe? Não há uma diversificação. Oi? Eu gosto dos hinos avulsos, mas esses hinos avulsos deveriam ser voltados mais a Deus. Não ficar o ego humano... Ele ficou enchendo muito o ego humano, né? E contando, claro, você pode contar de repente uma história, você fazer um hino da história de vida, até é bacana isso. Mas você ficar fazendo um hino aí para estar engrandecendo o ego humano é meio complicado. Deveria ser voltado. Falando mais, de anjo, né? Né? Então deveria ser voltado mais a Deus. Então, é a minha opinião. Eu gosto de hino avulso, né? Eu sou apreciador de hino avulso, mas eu sou meio que enjoadinho nessa parte. Eu gosto mais de hino. Eu gostei mais, Itamar. Eu já gostei mais, assim, eu vou mentir para você, não. Eu já gostei mais. Teve uma época de ouro muito boa do hino avulso. Eu acho que hoje é tudo, assim, isso aqui não é uma crítica, não. Isso aqui é uma opinião baseada em gosto. Às vezes a pessoa não gosta de sertanejo, às vezes a pessoa não gosta de rock, não gosta de samba. Cada um tem um gosto, correto? No meu ver, o hino avulso hoje, ele é muito mais do mesmo. É como eu te falei, na minha visão, ele é uma canção melancólica, triste, é muito arrastada, os irmãos têm aqueles... Até o jeito de cantar é muito idêntico. Deus está na sua vida. Eu não gosto, eu sinceramente não gosto. Eu acho que nos tempos passados os hinos avulsos eram melhores. Alguns eram animados, outros eram... As letras eram inspiradoras. Hoje ficou muito mais do mesmo. Por quê? Porque virou um modelo e essa mocidade ela tem que ter um modelo. Inclusive, cara, como eu sou muito rítmico no violão, eu deixei muito de participar, às vezes, de visita e oração assim, com o meu violão, porque as pessoas não gostavam do jeito. Elas queriam que eu tocasse daquele jeito. Hoje em tua vida... E assim, às vezes eu queria fazer alguma coisa no violão diferente. E eu lembro de uma visita que eu fui e os irmãos falaram assim: mais devagar, o povo daqui é humilde. Como se você não pudesse exercer a sua forma por causa da humildade dos outros. Uma coisa que... Sabe, se você é um grande pregador, você é um teólogo, você tem conhecimento, você não pode expressar o seu conhecimento porque o irmãozinho que está do lado não tem conhecimento, você vai ofender ele. Isso não existe, cara. Sabe, isso não existe. Então, assim, é só um ponto de vista, né? Nem crítica. É uma questão de gosto. E voltando aqui à família dele, você teve o prazer de conhecer alguém mesmo da família e conversar? Então, entrevistei por e-mail e entrevistei pelo Facebook. Então, estava agendado para mim ir para lá, daí estourou a pandemia, não deu para ir. Então, esperar passar um pouquinho agora, né? Ficou, a igreja ela ficou também um tempo sem culto. Então, mas já está agendado para ir para lá. Mas hoje, vivo lá mesmo, só são os netos e bisnetos. Mas é muito bom porque o acervo deles é muito rico. Só que assim, o que acontece? Eles tinham uma relação com a congregação, porém, o que acontece? A congregação, quando os irmãos começaram a ir lá e começaram a ver a realidade da igreja do Franciscon, primeira coisa, eles chegaram lá, eles viram que a igreja Franciscon tinha salão de festa. Chegaram lá, viram que os irmãos lá na igreja Franciscon tinha esporte, praticava esportes na igreja. Então, viram que a realidade era outra. Eles
por que fazer esporte dentro da igreja? Tal? Você fala assim, você fala jogar futebol, jogar alguma coisa dentro, não, dentro da igreja, modo de falar, não dentro da igreja exatamente, eu digo assim, no universo da igreja, né? Isso, na parte da igreja. Então, eles acharam um absurdo aquilo. Aí o ancião de lá falou, mas mais vale manter a mocidade dentro da igreja aqui do que tá a mocidade do mundo. Então, é uma coisa que deixa algum responsável ali e é uma coisa saudável. Então, isso foi umas coisas que eles entraram em choque. Depois, festa, eles cediam lá o salão, a parte da igreja, lá o refeitório, para fazer casamento, para fazer festas de aniversário. Também foi uma coisa que eles achavam uma coisa de outro mundo. Então, uma coisa para eles lá é comum, para eles não viam nada de problemas nisso daí. E aí teve a questão lá da troca de véu por chapéu, porque foi a cultura, eles se introduziram a cultura americana, que eu já te expliquei sobre essa parte. Então, entrou em choque, eles viram que não tinha nada a ver a igreja lá com a igreja brasileira. Aí, o que eles fizeram? Eles tentaram seduzir algumas pessoas lá para refundar uma igreja aos moldes da igreja brasileira. E aí eles conseguiram. Conseguiram três igrejas lá em todos os Estados Unidos, a igreja ela já era grande lá, mas em todos os Estados Unidos eles conseguiram três. E das três, então, nasceu a congregação cristã nos Estados Unidos. Aqui, algumas pessoas acham que é a mesma igreja lá do Francisco, não tem nada a ver. É uma missão brasileira, enquanto que os cultos lá é feito em português, raramente em inglês, e é uma igreja para brasileiros. São muito poucos americanos que congregam nas igrejas americanas. Então, é uma igreja para brasileiros. A cara do Brasil, os modos da igreja do Brasil. E ela segue, mas ela segue aquele estilo amiraldista, do amiraldismo, ou ela tem alguma vertente hoje calvinista ou arminiana? Sabe dizer? Não, ela, na verdade, como é que pode ser? A comum do Francisco, sim. A comum dele. Agora, a CCB em si, ela não se define em nada. Então, não tem assim, ela nunca se definiu se ela é arminiana, se ela é calvinista, se ela é amiraldismo, ela nunca falou. Então, não tem como você dizer que ela é, porque ela nunca se declarou. Mas ela está mais, para essa outra teologia que eu falei aí, nessa variante, e porque ela busca uma segunda coisa, ela busca uma perfeição, né? uma doutrina universal. É bem bacana, assim. Depois eu vou ter que passar lá, porque é muito profundo, então não adianta querer explicar aqui, porque nós vamos levar horas para explicar essa teologia aqui, e podemos, de repente, falar uma outra vez sobre ela. Vai levar muito tempo para nós falar sobre ela. Entendi. Bom, então o fato que... Pode falar. O fato que quando, no funeral do Francisco, no que acabou o funeral, o grupo brasileiro que foi lá pro funeral dele, ficaram 5 dias velando o corpo. O costume dos americanos é 5 dias o funeral. Então ficaram lá 5 dias velando o Francisco. E... após o funeral, eles já trataram de fazer uma reunião para tentar unificar a igreja. Já tentar fazer igual os modos da igreja do Brasil, mas quebraram a cara já de cara. Os irmãos, não, aqui nós não vamos mudar nada do que aprendemos com o irmão Francisco, vamos ficar no mesmo que ele nos ensinou, não queremos saber de nada lá do Brasil. Então, porque não houve acordo, entanto que a comum dele é uma igreja autônoma. Ela não aceita ser centralizada e não aceitou centralizar. Então, tem essa diferença. Houve tentativas de reaproximação, de realmente ligar eles à igreja brasileira. O que ligava eles à igreja brasileira era o Francisco e a comunhão espiritual. Isso era o que ligava. Bom, aí o que acontece? Com a morte do Francisco, praticamente acabou ela, acabou o vínculo com eles. Eles tentam alguma reaproximação, só que vai um cooperador de jovens aqui do Brasil e começou a pregar lá. Aquele pessoal ia todo para o inferno, porque estavam tudo fora da doutrina, porque não usavam véu, porque isso, porque isso. Acharam mil e uma desculpa. E batendo em cima deles lá, chegou certo ponto que a comum dele falou, não, aqui, irmãos, a CCB não tem liberdade mais aqui conosco e não vai mais, então... Você sabe não por que eu... Abri... visita, assim, para vocês atender alguma coisa. Se virem, só vão congregar conosco. Mas sem... Antes de você concluir o seu raciocínio aí, mas você sabe dizer por que são 5 dias de funeral lá, culturalmente? Não sei te explicar isso aí, não, eu tá. Não pesquisei sobre isso. Tá, pode continuar. Não sei se, por fato, não sei se é todos, né? Mas eu acho que pode ser, de repente, os líderes, né?
Aqui foi isso, aconteceu no Brasil também, o Davi Miranda, né? O Davi Miranda ficou velado também, parece que 5 dias também. De repente, para dar tempo de chegar todo mundo e. Com certeza, preparar o corpo também. Claro que preparar o corpo, porque senão não tem como ficar 5 dias com o corpo, né? Também até para separar as pessoas, né? Eles fazem isso também para separar as pessoas. Já botam, infelizmente, né? Fazer o quê? A classe alta um dia, a classe média outro dia, a classe baixa outro dia. É até uma questão de organização deles, errado ou não, mas é o que eles fazem. Entendeu? É bem provável mesmo que seja assim. E as pessoas da família do Franciscon, sabendo eles que hoje a igreja aqui no Brasil é tão diferente daquilo que o avô, o bisavô centenário fez, eles se sentem tristes, magoados. Qual é a reação da família em relação a isso? Eu você conversei, consegue perceber? Entrevistei muitas vezes um sobrinho neto da Lúcia Mena, que foi a missionária responsável pela igreja, pela vinda da igreja para cá. E aí ele tinha o desejo novamente de uma reaproximação. E aí eu falei a realidade novamente, como está, como não está. Então eles viram que não compensa, por quê? Eles têm estudo bíblico na igreja lá, eles têm muitas coisas que eles vão perder a identidade deles, eles não querem perder essa identidade. Por outro lado, algumas pessoas falam no Brasil que lá eles deixaram a doutrina, isso, mas não, eles nunca deixaram a doutrina em si, deixaram alguns costumes, é fato, mudou alguns costumes, mas a doutrina, a crença em Jesus Cristo, eles não deixaram. Então, a doutrina maior que Cristo ensinou é o amor, isso eles não deixaram. E o que realmente tange a parte da salvação, eles não deixaram, eles preservam, eles são cristãos, independentemente de se mudou os costumes, não, eles são cristãos, eles não deixaram de ser cristãos. Isso é o mais relevante. Bom, então o que acontece? Eles nunca quiseram ser igual à igreja brasileira. Porque se eles quisessem ser, ou o próprio Franciscon quisesse ser igual à igreja brasileira, então você pega já na época dele, a igreja já estava muito diferente da brasileira. Então, as coisas aqui, ele alcançou um outro patamar que ele evoluiu. Então, ele achava que aquelas primeiras coisas já não tinha mais necessidade para a salvação. E a igreja dele evoluiu com ele, ficou evoluída com ele, e não quis voltar atrás em alguns pontos, que o Brasil, em alguns pontos, nesse quesito, ela não evoluiu. E ocorre que eles nunca quiseram. Porque alguém falou, porque lá eles deixaram, e o Franciscon sonhava em ter uma igreja igual brasileira. Ué, ele se desligou tantas vezes de vários grupos. Se você vai olhar a história dele, ele se desligou várias vezes de vários grupos. Por que ele não se desligou novamente da comunhão dele e não refez um outro grupo? A cara que ele queria, então. Não, não confere. Então, a igreja dele lá é a cara dele. Então, a família dele seguiu a linha do raciocínio do Franciscon. Então, eles não quiseram se envolver com a igreja brasileira. Tanto que, você veja, até hoje eles não poderiam vir para cá. Ah, tem outro detalhe. Não existe... Eles já chegaram a congregar aqui? A Ellen congregava muito, como eu já te falei, o Daniel, mas os netos em si não... Tinha um que estudava para cá. Mas não. Bom, só que um detalhe. O Franciscon e tanto o Lombardi também, que é um dos anciãos pioneiros lá, eles não tiveram monopólio na família. Então, não se tem filha do Franciscon ancião, não se tem neto do Franciscon ancião, não tem bisneto ancião, eles não quiseram. Não é igual aqui, que aqui até o papagaio, o periquito são do ministério. Lá, eles foram muito coerentes. Se a pessoa não tem o chamado, eles não colocam. Quando a pessoa tem o chamado, ainda beleza. Mas e quando o periquito não tem o chamado? Só sabe falar papagaíce, só sabe falar coisas que não convêm. Né? Mas porque o pai é ancião aqui, vamos colocar, porque o tio é ancião, vamos colocar. Então lá não tem dessa na igreja do Franciscon. A pessoa realmente tem que ter o chamado e lá é eleito pela Irmandade. É muito bacana isso. Lá é eleito, né? Lá o povo escolhe quem vocês querem cooperador. Se a Irmandade está em comunhão, né? Vocês aceitam ele? É como feito na primitiva, não, na congregação cristã. Lá do Moacir, eu fiz um vídeo com ele aqui, eu fiz um áudio com ele aqui, uma entrevista. Inclusive, acho que eu vou chamar ele de volta para fazer uma entrevista aqui, ao vivo assim, para ver se ele aceita. Remanescente, não, como é que é o nome? Ah, não, a Congregação Cristã Renovada.
Renovada, isso. Lá é eleito, né? Ela é uma dissidência da CCB, ela foi uma dissidência, mas lá é eleito também, ela é eleição. E eu achei até muito interessante, que eu ainda não tinha visto. O Isaías Francisco Morato, por exemplo, ele não faz eleição, ele continua carregando, na nova CCB, ele continua carregando da mesma forma. É bem interessante. Fala, você ia falar alguma coisa? Você é um amigão de longa data, é uma pessoa muito querida, muito amorosa. Vale muito a pena conhecer ele. E essa questão da eleição, a própria igreja presbiteriana é por eleição também. Então é muito bacana essa questão da eleição. E é bíblico, né? É bíblico. Se você olhar lá, você vê que eles iam de cidade em cidade elegendo o presbítero. Não diz lá que eles iam orar para Deus revelar um presbítero, revelar um ancião. Não se diz que estavam orando lá para Deus revelar, não. Tinha que ter as qualidades, ser cheio do Espírito Santo, não ser dado ao vinho, não ser espancador, e tem lá todas as suas qualidades. Então, mediante aquilo, você fazia a eleição com a igreja. Oi, Itamar. A pergunta do Psico Lucas, né? Existe alguma semelhança entre a igreja que o Francisco fundou, frequentou nos Estados Unidos e a Assembleia Cristã aqui na América do Sul? Existe sim a questão da eleição, a questão litúrgica, questão de hinos. Nós temos praticamente o mesmo hinário, só que é um hinário atualizado com mais hinos, e que eles lá ainda estão com o hinário de 1928, e aí um hinário adicional em inglês. Eles têm dois hinários, tem um dia que eles cantam em italiano e outro dia que eles cantam em inglês. Então eles pegam um hinário que a Assembleia de Deus usa, bem interessante isso. A comum do Francisco usa um hinário que a Assembleia de Deus Americana usa e usa mais o hinário próprio deles, que é o hinário italiano. Lá tem dois hinários. E aí tem um dia lá, então, hoje nós vamos cantar em italiano. Aí até fazem lá a liturgia em italiano. É uma igreja para famílias, é uma igreja hoje, tem lá 500 membros. É uma igreja para famílias e ainda ela é de descendentes de italianos, né? Ela é muito bacana assim, o trabalho deles. Mas eles não. Eles têm um trabalho social muito bonito, aberto à comunidade. Então eles têm a obra da piedade lá, só que lá como a igreja lá ela é abastada, eles têm recursos, os irmãos lá são tudo mais ou menos de vida, uma classe boa. Não se usa a piedade para a igreja, eles usam a piedade para a comunidade. Então até no próprio site, se você entra no site da Comunidade Francesa, conta lá escrito: se você tem alguma necessidade, faça um cadastro conosco, nós vamos ter o desejo aí, ou vamos ter aí a Esqueci o termo, fugiu o termo agora. Vamos ter o prazer de atender a sua necessidade, desde que você faça um cadastro conosco e nós vamos avaliar e vamos atender a sua necessidade. Então, aí eles fazem um cadastro lá, eles veem bem e acaba atendendo, então, a comunidade. É muito bacana esse trabalho deles. E temos Entendi. muitas coisas aqui próximas, mas eu não quero tocar no assunto de Assembleia Cristã aqui na live. Um dia nós podemos, de repente, falar sobre isso, porque vai soar que eu estou fazendo propaganda aqui, eu não quero estar fazendo propaganda. Então, Não, mas é o seu muitas coisas direito. estão Você parecidas é com isso. entrevistado hoje, a gente está batendo um papo. Entrevista, né? A gente está batendo um papo, né? A gente está. Eu estou até perguntando o Jean se ele quer entrar, ó, porque ele está. Você está fazendo um trabalho tão magnífico, porque o trabalho de vocês, cara, tá? O meu querido Jean Barbudão, né? Ele está fazendo um trabalho com você que é espetacular, cara. Eu até convidei ele, quer entrar? Eu jogo ele aqui dentro também. A gente, nós dois, se encurrala aí, coloca você no meio aí e vai perguntando, entendeu? E aí vai Ele ajudando. está fora dessa doutrina. É, o líder é uma graça, é, o líder é uma graça. E o que que o Franciscão tinha Franciscão aí, o que que o Franciscão tinha de problemático dentro da estrutura de personalidade dele? Já que você falou do líder, vamos falar do líder. Então, eu relatei que ele era uma pessoa turrão, ele era uma pessoa de personalidade forte, não gostava de ser contrariado. Toda vez que ele era contrariado, que não comprava a ideia dele, ele fundava um segundo grupo. Então, ele era uma pessoa assim. Não aceitou a ideia dele, ele não ficava ali muito tempo batendo em frente. Simplesmente ele achava o rumo dele, se desligava, não queria saber, ia congregar nas casas. Então, foi uma pessoa muito humilde, nunca quis glória para ele. Ele teve muitas oportunidades boas, ele nunca quis. Interessante que ele era um artista, né? Ele fazia mosaicos, eu já relatei sobre isso. Ele era um artista. E ele viajava com os próprios recursos. Ele não pegava dinheiro da igreja para viajar. Ele viajava com seus próprios recursos. Com exceção da última viagem, que o Brasil insistiu muito para ele vir. Ele não queria vir. Mas com muita insistência do Brasil, ele acabou vindo. E aí até ele trouxe a esposa dele junto.
E quem pagou essa viagem aí foi a igreja. O Brasil pagou essa viagem para ele. Mas as outras viagens aí, ele viajou muito. Ele viajou para Jerusalém, viajou para o Egito, viajava muito para a Europa. Ele foi uma pessoa muito viajada. Então, a cultura dele, embora que ele só tinha a segunda série, mas a cultura e a inteligência dele é insuperável. Ele estava muito à frente da época dele. Era uma pessoa super inteligente. E ele teve que deixar os estudos por conta de ajudar a família, né? Eu fiz uma análise de perfil dele, né? Existem os 12 arquétipos de Jung. E eu mesclei muito ali os arquétipos para saber qual dele se encaixaria. E ele tem um arquétipo muito parecido com o meu. Entendeu? Não que eu seja igual a ele, não é isso? Mas ele tem um arquétipo muito parecido com o meu. Aquela pessoa que quer fornecer estrutura, e ele é muito baseado, o arquétipo dele é de criatividade como criador, é um cara que cria, é um cara que quer fornecer à sociedade algum tipo de estrutura com esse viés de criação, tá? De cuidado, sem estar voltado a si, mais voltado aos outros. Ele é mais altruísta, tá, do que egoísta, ele está muito desse lado, está muito desse lado. Só que tem uns defeitos, que eu sei qual é, porque são os meus defeitos. Você está entendendo que, às vezes, o excesso de criatividade, e como ele era turrão, ele pode, sim, ele ter esbarrado em um monte de problemáticas ou coisas da cabeça dele, que nem tudo que a gente tem ideia, nem todas as ideias que eu tive aqui no canal foram para frente, entendeu? Nem todas as ideias que eu planejei, elas foram para frente, não só comigo, como qualquer pessoa. E eu observo muito isso no Franciscon. Ele era um cara determinado, ele era um cara que ele estira o criador, sabe? Ele, quando, dentro daquela narrativa, que eu não sei se você disse que ela não é real, que ele estava orando e Deus falou para ele, eu lembro que você falou de outra forma que agora fugiu na última live, que ele estava orando e Deus revelou para ele que o batismo tinha que ser por imersão, e aí onde começou todo esse rebuliço, essa história de ter que criar outra igreja, ou criar outra igreja não, que tinha que mudar muita coisa, que tinha que analisar muita coisa. E eu vejo o Franciscon assim, um cara determinado, eu vejo ele um cara criativo, eu vejo um cara que ele, o modelo, né, esse arquétipo dele, ele está voltado à sociedade, ao bem da humanidade, não ao bem dele. Por isso que ele, o tempo todo ele fala, ó, esquece de mim, precisa pensar em mim, entendeu? Eu não quero glória, que é muito característico esse tipo de pensamento. Então ele tem aquela postura de fornecer a estrutura. Eu sou o cara que te fornece a estrutura. Você está entendendo? Igual aqui, eu estou aqui no meu canal fornecendo a estrutura para que as pessoas possam pensar, pessoas possam raciocinar. Quando eu trago um podcast aqui, não é para me falar, é para me fornecer a estrutura, para me trazer outras pessoas e elas falem e a gente ajude essas pessoas. Entendeu? Então, o arquétipo dele é muito parecido, ele está muito ali pareado com os arquétipos que são pareados comigo, o meu arquétipo. Então, eu consigo mais ou menos entender como funciona a cabeça dele justamente por causa desses modelos. Entendeu? É como eu vejo ele, sabe? Um cara turrão, eu vejo ele como um cara criativo, eu vejo ele como um cara que quando coloca na cabeça, sabe? Ele vai até o fim. Só que, como você falou, ele é um cara que não tinha estudo e ele era extremamente inteligente acima do seu tempo. E geralmente, pessoas que são assim, elas têm um defeito. Pessoas muito inteligentes que não têm estudo, elas geralmente focam em diversas coisas ao mesmo tempo, e elas geralmente não conseguem concluir essas coisas ao mesmo tempo. Porque assim, o cara que não tem muita habilidade, você falou, ele era pintor, ele era artista, né? Paisagista, como você falou aí, eu esqueci agora. É como eu, sou desenhista, eu sou músico. Você está entendendo como há muita similaridade? Eu sou desenhista, eu sou músico, eu faço histórias em quadrinhos, eu crio livros, sou escritor. Então eu vejo isso, se a gente não tomar cuidado, eu não consigo desenvolver até o fim, e talvez seja um dos motivos que o Franciscon tenha abandonado isso no meio do caminho, porque é uma característica de pessoas com esse perfil. Eu abandono no meio do caminho, não só porque eu vi as coisas problemáticas, já está lá, já tem pai, já tem mãe, você está entendendo? Já está estruturada, já não mais depende de mim, geralmente eu largo. É assim muito que funciona. Se você olhar carta dele de 54 para o Brasil, ele fala mais ou menos isso. Quando os irmãos falam, convida ele para vir na inauguração do Brasil, ele fala, não, vocês não precisam mais de mim, vocês já não tem mais o que eu ir fazer no Brasil aí, vocês já estão, né,
É muito bonita aquela carta de 54. Eu recomendo os irmãos que leiam. E aí ele passa um conselho, mas ele já estava prevendo ali. Ele falou, ó, cuidado. E cuidado que ninguém julgue, né? Que vocês tornem uma nova Roma, um novo Vaticano. Ali ele está pedindo para não centralizar a igreja, para eles tomarem um certo cuidado, para que, de repente, eles não quisessem dominar toda a obra. Ele deixou um conselho ali. Xê, nem sequer observar esse conselho dele, né? Entendi. E isso é muito interessante. E talvez, por isso que no meio do caminho ele viu que o negócio já estava pronto. E eu sou um cara que, quando eu me aborreço, entendeu? Se eu vejo que o negócio não está indo, eu não é largar de lado. Já tem, como eu te falei, já tem mãe, já tem pai, já está em mãos boas, em boas mãos, eu deixo de lado, porque já tem, já está no caminho. Sabe? Isso também leva a pensar o quanto ele poderia ser introvertido ou não. Eu não sei se você tem essa informação, porque se ele for introvertido, ele é aquele cara que talvez ele fosse mal compreendido pela sociedade por ele ser um cara muito na dele, muito recatado. Apesar do Francis Conde ser um cara muito do povo. Mas isso não indica nada. Eu sou introvertido e sou do povo. É uma questão de... Oi? Sabe que a visão do Francisco para outras igrejas evangélicas, tem muitos pastores que escreveram sobre ele, e ele era uma pessoa muito querida no meio evangélico, em geral, assim, de outras igrejas. Ele é uma pessoa muito carismática. Então, teve um pastor, eu já relatei para você, que esse pastor, ele viajou o mundo para buscar a história do Francisco, que é o pastor Kei, é um japonês. Ele foi para a Itália, ele foi para os Estados Unidos, ele viajou por vários lugares, e remontou toda essa história do Francisco. Ele fez a biografia teológica do Francisco. Então, eu te recomendo. Essa biografia teológica é só quem tem acesso a faculdades para ter ela. Ela é um material restrito. E parece que o Kay agora ele vai lançar. Ele é vivo ainda. Parece que ele vai lançar em português, ou já está para ser lançado, essa biografia teológica. É um trabalho fantástico. Ele sentou com a filha Ellen, lá, a filha do Francisco, a filha mais velha, e tiveram horas de entrevista, e é muito bacana, assim, esse trabalho do Kay. Então, em geral... Foi ele que tu me recomendou, não, né? Bíblica. Foi ele que você recomendou para mim, não, né? Foi ele que você me recomendou falar com ele, não, né? Não, seria... Não, eu não sei se você vai conseguir trazer ele, mas olha, se você consegue trazer esse pastor aqui para falar... Online, né? Você consegue trazer qualquer pessoa, cara. Online você traz qualquer pessoa. Só então, se o cara não tiver internet e não tiver disposição. Então, esse pastor é um pastor muito inteligente, ele se formou lá no exterior, uma pessoa, assim, autodidata, é uma pessoa fantástica. Ele é pastor da igreja nipônica do Brasil, primeira igreja japonesa do Brasil. Então, vale a pena tentar trazer ele, né? Porque ele teve lá com a filha mais velha do Francisco. O que acontece? Essa filha que cuidou do Francisco, essa filha que o Francisco veio morar na casa dele, porque o que acontece? Todo o dinheiro do Francisco ele empregava na igreja. Tudo para Deus. E nunca ele quis nada para ele. É interessante isso. Ele nunca quis. Ele tinha condição de comprar uma casa boa para ele, tinha condições de ter uma vida boa, só que ele dava para os outros, dava para a igreja e nunca para ele. Tirava, às vezes, dos filhos deles e empregava na obra. Isso é bem interessante. Tanto que ele morreu sem ter uma casa própria. Ele foi morar, morava de aluguel, morava de favor. E depois, no final da vida, ele foi morar com a filha Ellen, né? Então, a filha Ellen aí relatou muitas coisas da vida dele para esse pastor. Esse pastor aí fez um trabalho fantástico. Então, ele é uma pessoa já de idade. E se você conseguir essa façanha, essa proeza, aí vai ser fantástico você trazer esse pastor. Porque tem muitas coisas que eu vou entrar em contato com ele. Teve muitas coisas que eu não coloquei no livro porque ele pesquisou uma coisa dele e eu não poderia pegar todo o material dele para transcrever toda a vista que tem o projeto da tradução dessa biografia para o português. Eu acredito que já está pronto, na verdade, essa biografia em português, né? Então, vale muito a pena aí conhecer essa biografia dele. Entendi. O Fábio Santana ele pergunta o seguinte. Bruno, boa noite. Se for possível, veja com o Itamar qual a relação do Francisco com o Maximiliano Tosseto, né? Eu acho que é assim que se fala, o criador dos 12 tópicos de doutrina, se eles se davam bem, se Maximiliano tem obras escritas. Você veja bem,
Você veja uma pessoa, uma das pessoas mais importantes da história, e no Brasil sequer é mencionado, sequer é conhecido. Você mesmo, quantos anos tem congregação? Você sabe quem foi ele? Não. Para você ver. Você cantou, Enios, hinos deles, dele, uhum. né, publicado por ele. Você cantou muitos hinos publicados por ele, você sequer conhece ele. Então, ele é autor de vários hinos. Ele era ancião da Assembleia Cristã até um certo período. Depois, na divisão de Chicago, ele renomeou a igreja dele para a Igreja Cristã de Niagara Falls. E lá ele faleceu. E então, ele, de berço, ele era metodista. A criação desses 12 pontos de doutrina não foi nada a inspiração, e sim foi um esboço, foi baseado na fé metodista. Ele era metodista, então ele fez um esboço dos 12 pontos da Igreja Metodista. Ele traz esses 12 com base na fé metodista. E era amigo íntimo do Franciscon, era muito amigo, trocaram várias cartas, foram nascendo na mesma comum, fizeram nascendo na mesma época. E a primeira convenção que foi feita para solucionar a divisão da Igreja de Chicago, quem presidiu foi o Tozeto com o irmão Franciscon. Então eles eram amigos aí, tiveram algumas rixas também, mas se consertaram, se perdoaram. Mas para você ver que as igrejas tinham total autonomia, do Tozeto era do Tozeto, do Franciscon era do Franciscon, mas eles tinham união entre si, mas você vê que não era uma coisa centralizada. Então, se você buscar na história, você vai ver que não tem essa coisa igual à obra brasileira, totalmente diferente a obra lá. Do Maximiliano Tozeto, nós podemos falar inúmeras coisas. Ele tinha uma barbichinha igual à tua. Já naquela época, ele tinha, né? Eu usava cavanhaque. Fora da sua doutrina, tava de cavanhaque. Não, não pode, não pode. Era um ancião, tava de barba, fora da doutrina. Olha o Itamar fazendo piada na live. É a coisa mais rara ver o Itamar fazendo piada, mas vamos lá. Eu sou sério assim, mas nas lives, mas na verdade eu sou uma pessoa muito brincalhona. Eu brinco muito. Você não parece brincalhona. Eu brinco muito. Então, para se receber, seria um ancião fora da doutrina, porque usava barba, né? E muito bacana a igreja dele. A igreja dele tem um trabalho muito bacana. Depois eu posso te indicar também o site da igreja dele. E ele organizou o inário de 1914, o primeiro inário. Aí ele organizou o inário de 1919, que é o segundo inário. Esse segundo inário, eles mudaram a numeração. A igreja brigou e fizeram brigueira, não aceitaram o inário. Então o inário de 1919 não caiu no gosto. Ele teve que refazer o inário em 1924, número 3. E aí esse 3, eles aumentaram o número de hinos, mas seguindo a sequência numérica do inário de 1914. Aí aceitaram. E aí esse inário foi usado por muitos anos no Brasil. E depois, na divisão com a Igreja de Chicago, ele fez um novo inário, porque aqui ele ficou para a Assembleia Cristã de Chicago. Eles fizeram um novo inário, que é os mesmos hinos, na verdade, só mudando a numeração novamente e acrescentando mais hinos. Então, vamos dizer, ele é o pai de muitos hinos, é tradutor, ele conseguiu, na época dele ainda tinha muitos autores de hinos vivos, ele se comunicou com os autores e conseguiu, então, os direitos autorais para o inário. Tem muitas coisas importantes, mas poderia falar do Tozeto, mas de repente pode ter uma outra oportunidade, porque muito fácil. Pode falar, se você quiser falar, pode falar. Vamos emendando o assunto aqui. Ele teve, a sua filha casou com um dos filhos do Michael Palma, que também era outro ancião, e bacana, eles fizeram parceria, ele era muito amigão do Michael Palma, e assim, o Michael Palma e o Tozeto, eles tinham muita afinidade, eles compuseram muitos hinos juntos, fizeram muitos hinos juntos. Um hino muito conhecido aqui no Brasil, o Fala Fala. Fala, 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 Senhor. Fala, Senhor, nesta hora. A história do... A música é do do Mas do está Palma. No inário 3, está no inário 3, né? Está no inário 3. A música é do Palma e a letra é do Tozeto. Então eu consegui aí fazer a busca, saber quais hinos eram de cada irmão, né? Então ele era músico, era ancião, era artista também,
ele foi, ele era órfão. Ele tem uma história muito bonita, bem peculiar, assim, a história do Tozeto. É muito bonita a história dele. Eu me identifico bastante com ele. Foi o cara também. Casou duas vezes, porque a primeira faleceu. Eu sou amiguíssimo do bisneto dele, e até já falei dele para você, que você deveria trazer, tentar buscar. Ele fala inglês, aí até você falou que ia precisar de tempo para fazer entrevista com ele. Seria bacana, aí você entrevistaria diretamente um bisneto dele, né? E... teve uns que você ficou de me mandar o contato, você não me mandou, acho que não sei se foi esse aí. Que você falou que assim, você falou assim, tem uma pessoa, ele fala inglês, aí eu até falei para ele, nesse caso, né, como muita gente aqui não fala inglês, eu vou fazer gravado e já trago legendado, ou talvez até dublado, porque legendado talvez seja até complicado, talvez até já dublado, entendeu? Não dá para fazer ao vivo assim na hora, porque as pessoas não vão entender, entendeu? Então, e aí, então, tá, tem a oportunidade de entrevistar o próprio bisneto dele, que escreveu aí diversos livros também da história. E aí é bacana, porque aí é um próprio descendente que está escrevendo da história, é uma pessoa que tem lá nas suas mãos as atas, que tem lá os documentos, e quem escreveu a ata dessa convenção lá de 1927 foi a bisavó dele, o avô dele foi pastor muito tempo lá. Eles não tinham essa questão de ancião pastor lá, eles não tinham essa coisa, ah, pastor é coisa do contrário, pastor é só Jesus Cristo. Não, eles não tinham essa questão, porque o Francisco, como eu já falei lá no começo, ele foi batizado com o dom de evidências de novas línguas na hora da pregação do pastor. Então, essa questão de pastor, eles nunca foram contra. E até a Bíblia, ela não é contra esse título, porque ela fala que Cristo é o sumo pastor, se você for ler. Ele é o sumo, então ele está acima. Não tinha problema algum com isso daí. E as pessoas, ah, porque aqui não tem pastor. É, não teve pastor, mas quem deu a formação teológica para o Francisco foi um pastor. Então as pessoas têm que ser um pouquinho mais coerentes, ser um pouquinho mais sensível com a história, né? E outro detalhe, tem a questão dos Valdenses, o mito dos Valdenses, que não sei se já escutou essa história aí, que a congregação ela descende dos Valdenses. Já ouvi. É mito, não tem nada a ver. Os Valdenses, para começo de conversa, batiza a criança. A liturgia dos Valdenses não tem nada a ver. Os Valdenses estão ativos até hoje. Existe igreja Valdense para tudo quanto é lado aí do mundo. Se você for olhar o trabalho deles, é totalmente diferente. São focados, de fato, a estudar a Bíblia. Então, você vê que os Valdenses não tem nada a ver. E outra coisa, eles querem pegar a história dos Valdenses porque... os Valdenses foi um povo massacrado, um povo que sofreu, então eles querem pegar, se enganjar nessa história aí, para deixar a história bonitinha, né? Mas não tem nada a ver os Valdenses com eles. Enfim, que aquela igreja que o Francisco veio fazer parte lá anteriormente foi de vários membros valdenses, e o pastor era valdense. Mas não tem nada a ver uma coisa, uma com a outra, né? E vamos dizer que essa parte litúrgica, essa parte doutrinária, quem é o mentor de tudo isso não é nem o Franciscon, seria o irmão que batizou ele, que era diácono. E outra coisa, não era casado, era solteiro. Ele tinha estudado para ser padre, e aí ele se converte na igreja metodista, depois ele faz amizade com o Franciscon, ele tem a mesma profissão do Franciscon, ele acaba batizando na igreja dos irmãos, que eu já relatei para você sobre essa igreja aí. Na Guatemala, ela chama Assembleia Cristã. Aqui no Brasil, chama Casa de Oração ou Igreja dos Irmãos. Nos Estados Unidos, Assembleia dos Irmãos, Igreja dos Irmãos. Então, ela tem uma infinidade de nomes. Então, somos um pouco originário deles. A doutrina é muito parecida com eles. Então, o Beretta se espelha muito nesse povo aí. A Igreja dos Irmãos não foi nada por santa revelação, que essa graça foi tudo revelada. Não, foi tudo cópia mesmo da Igreja dos Irmãos. Somos muito similar à Igreja dos Irmãos. Tanto a Assembleia Cristã como a Congregação Cristã, ela é quase que uma cópia da Igreja dos Irmãos, se não fosse a questão do avivamento aí, do falar em línguas estranhas. Se não fosse isso, você veja lá, Bruno. Lá é ancião, lá não tem salário, e a Santa Ceia lá é feita todo domingo. O Francisco, ele relata que ele fazia a Santa Ceia todos os domingos. Então, tem essa questão aí que as pessoas têm, que mito,
dos valdenses, que isso aí é mito. Entendi. E a outra coisa, dizer que foi revelado, né? E mais um outro dia aí, vamos tocar nesse assunto do Toseto novamente. Você sempre fala isso, ele sempre fala isso. Outro dia a gente fala, eu falo, pode falar, ele vai falar. Porque assim, é mais interessante você entrevistar o próprio bisneto dele. Se eu conseguir... Oi? Se eu conseguir chegar até ele, eu falo, a gente faz. Ele é uma pessoa maravilhosa, então você consegue entrevistar ele, eu falo com ele quase que todo dia, então você consegue facilmente, eu vou falar para ele também, vou conversar com ele e fazer esse pedido para ele, né? Porque vai desmistificar muitas coisas e vamos trazer aqui uma pessoa, de fato, que tem o sangue nas veias lá dos pioneiros, que de fato vai trazer. Enfim, que eu também posso falar com bastante propriedade, que queira ou não queira, eu descendo da segunda irmã batizada aqui no Brasil. Tem esse detalhe aqui. O Felício Mascaro é o primeiro, a esposa dele é a segunda irmã batizada, e eu tenho a minha família aí, descende dessa esposa do irmão Felício Mascaro. Tá tudo família. Tudo de alguma forma família. E consigo provar esse parentesco aí através dos documentos, consigo montar a árvore aí, trazer um dia, antes que venha alguém, tem fontes, e você não está inventando, eu trago todos os documentos, consigo montar a árvore aqui para você ver. Então, eu não fico achando essas coisinhas assim, e fazendo achismo na história, na verdade, né? Então, eu deduzo. Não, eu não posso deduzir. Essas coisas têm que ser faladas bem documentadas. E tem que ter, de fato, tem que ter as fontes, tem que ter as provas, porque sempre vem aqueles, né? Querendo questionar, mas comigo quero a cara. Facinho. Entendi. O Psico Lucas está perguntando se ele. A profissão de mosaísta, né, talvez do Franciscon, na época tinha um bom reconhecimento pela sociedade, sim, ou pela igreja? Enfim. Sim. Pela igreja, não sei, mas pela sociedade. Você veja bem que era uma profissão que ela rendia muito dinheiro, porque pense, para você viajar não saía barato. Então, ele conseguia manter a casa dele, ele conseguia viajar e conseguia dar estudo para os filhos. Os filhos estudaram todos em escolas particulares e ele conseguiu dar formação para todos os filhos deles. Os filhos deles todos se formaram. Então, bacana isso, que todos os filhos dele tiveram um padrão de vida classe média, vamos dizer. E era bem reconhecido seu trabalho também. Entendi. O Jefferson é lá da Espanha. Ó. Essa hora é meia-noite lá e está na sessão Corujão. Inclusive, ele estaria comigo ontem na live mais cedo, mas deu erro lá na conexão de novo, a gente não conseguiu. Ele está dizendo que o ancião mais antigo dele, lá da Espanha, diz que fala muito sobre os valdenses. Ouvi você explicando, abre muita mente. E vemos como os nossos anciãs mais antigos se equivocam nestes assuntos dos valdenses. Na verdade, a CCB ela se equivoca em muita coisa. Né? A gente sabe que se não fosse esse trabalho do Itamar, muita coisa, cara, ainda estaria da mesma forma, no mesmo formatinho, lá, na mesma formatação antiga, que a CCB nasceu em 1910, que a CCB é uma igreja que não nasceu de nenhuma outra, enfim, é uma série de mitos que a gente já vem quebrando aqui, de live em live, né? De valor em valor, de live em live. Nós vemos quebrando. Você veja bem, se você pega a história dos valdenses, você sabe qual é a origem, né? Pedro Valdo. Pedro Valdo era um católico, ele queria fazer uma reforma dentro da Igreja Católica, então ele começou a fazer uma reforma dentro da Igreja Católica, não tem nada a ver de, sabe? Então, depois, como ele não conseguiu fazer aquela reforma dentro da Igreja Católica, ele nem queria fundar um outro movimento ou uma outra igreja, ele queria reformar a Igreja Católica. Como a Igreja Católica não aceitou, expulsou ele, consequentemente, ele foi e criou um grupo, né? E aí foi batizado com o sobrenome dele lá, né? Porque era Valdo, então ficou valdense. E aí ele vende tudo que ele tinha lá e reparte para os pobres. Só que tem uma história bem escura na vida do valdense aí, do Pedro Valdo, que é uma história bem obscura, uma coisa que se eles soubessem, essas pessoas que falam que descendem deles, se de fato soubesse quem foi Pedro Valdo, jamais fazia essa associação com ele. Jamais até mencionaria ele. Então, a pessoa que quiser saber melhor, vai estudar a história de Pedro Valdo lá, mas ele teve lá o seu lado negro na história dele. Então, não era um cordeirinho, né? Então,
Depois, lá os sextos, eles sim foram grandes irmãos, foram perseguidos, tiveram que morar nas cavernas, tiveram que se esconder, porque se pegavam eles, matavam, jogavam eles lá no precipício. Então, essa historinha bonitinha aí, que embora era triste, vamos dizer, uma história triste, que contava do massacre deles, que eles quiseram trazer por ser bonita, devia a perseguição deles, essa historinha aí que traz a eles dizer que eles descendem desse povo, para se meio que se vitimizar, né, na verdade. Mas não é para combinar com o viés deles, é para combinar com o viés da própria Irmandade, é uma questão de conexão. Não se sustenta historicamente, não se sustenta, porque se fosse levar nesse aspecto de vamos dizer, de descendência, nós seríamos, então, católicos, porque o Franciscão era católico. O Franciscão era católico, então ele se converte a Cristo, não se converteu a denominação nenhuma, ele se converte a Cristo, pela pregação do Michel Nardi, eu já relatei para você também, e ele não se converteu na presbiteriana, ele foi um que organizou aquela presbiteriana italiana, ele é um dos membros fundadores daquela presbiteriana, e lá tinha Valdense, lá tinha católico, lá tinha metodista, então era uma salada de fruta, era vários, se for levar em conta, então tem que pegar todos, né? Então não se sustenta, a história não se sustenta nesse aspecto aí de querer puxar desde lá de trás. Até porque o próprio Pedro Valdo, ele não descende dos apóstolos. Alguém faz associação que ele vem lá dos apóstolos. Não, ele descende da Igreja Católica, não nada a ver com os apóstolos. Já tem, tanto que não se tem uma igreja no mundo, que, vamos dizer, que seja herdeira de fato dos apóstolos. E outra, hoje, vamos dizer, um apóstolo Paulo da vida, ele ressuscita, levanta da tumba, e ele vai percorrer qualquer igreja evangélica aí, ele infarta na hora. E quando dirá a congregação que todo mundo prega, que ela é a igreja apostólica, que ela é a igreja que guarda a sua doutrina, como diz lá. É o que tem a ver com a pergunta que está na tela, né? Se o Franciscão estivesse vivo hoje, ele concordaria com esse escândalo na CCB ou na década de hoje? Qual a atitude que ele tomaria? Era outro que infartava na hora. Ele reprovaria todo esse sistema hoje, centralizador, todo esse monopólio na igreja, ele ia na hora. Ele pegaria, fazia igual lá fez o Martinho Lutero. Ele ia pregar lá na porta do Brás lá um monte de coisas lá contra o que está acontecendo. Isso desde a década de 60. Então, ele pregaria totalmente contra. Ele jamais faria parte disso. Então, as pessoas acham que a igreja, ela é, desde lá da época dele, é dessa maneira. Não, ela mudou muito a partir de 50, a partir de 60. Eu já relatei para vocês isso, que ela mudou bastante. Então, não confere com aquela igreja da época dele. Eu não sei, você acabou de falar sobre isso, né? Sobre os valdenses. É porque o Eric Amarani acabou de chegar agora. Mas não há nenhuma relação da CCB com os valdenses. Você falou da CCB, mas Franciscão com os valdenses, tem? Franciscão era católico. Né? Franciscão era católico. Ele vai, eu já relatei para você, que ele vai para os Estados Unidos para trabalhar, para ganhar a vida. Chega lá, ele tem o contato com um pregador lá. E esse pregador, ele era muito inteligente. O que ele fazia? Ele ensinava profissões, e além de ensinar profissões, ensinava a língua inglesa. Então, ele abordava esses italianos, ensinava esses italianos o inglês, e após isso, ele fazia culto com esses italianos. Então, era a maneira que ele tinha para evangelizar os italianos. E o que acontece? O Franciscão foi lá para aprender o inglês, não foi lá para outra coisa. Ele foi lá para aprender o inglês, e com essa dele aprender o inglês, ele acabou se convertendo. Nessa, formou o grupo, então, forma-se um grupo ali, a primeira igreja italiana, são duas igrejas. Forma primeiramente a primeira igreja italiana de Chicago, sem nome. Quando a igreja lá já está grande, o irmão que evangelizou ele, o Michel Nardi, ele era evangelista, ele não queria ficar ali pastoreando aquela igreja, ele precisava de alguém para entregar aquele rebanho. Aí ele conhece um valdense. Aí que esse Nardi, ele tem contato com o valdense. Aí ele vem e tem contato com esse valdense, que é o Teófilo Gai. Aí o Teófilo Gai não é nada mais, nada menos que o chefão da maçonaria italiana,
É o chefão da maçonaria italiana. Ele é o grau 33 na maçonaria na Itália. E uma pessoa top. Eu, assim, me admiro muito a história dele. Ele é uma pessoa bem instruída, uma pessoa muito diplomática, muito educada. E ele está nos Estados Unidos. Ele ouve falar do trabalho do Nardi. Ele vai lá para conferir. Ele acha muito bonita a história do Nardi. O Nardi entrega esse grupo na mão desse valdense. Ele era pastor valdense. E além que ele era um grão-mestre maçom, né? Ele era grão-mestre. Ele era, vamos dizer, o grão-mestre na língua nossa seria um ancião aí. É o líder lá na maçonaria, né? Então ele era uma pessoa bem influente na maçonaria maçônica, na maçonaria italiana. Ele está nos Estados Unidos, ele está ali recolhendo alguns fundos nos Estados Unidos e acaba que ele tem um contrato, então, com o Nardi. O Nardi pergunta para ele, escute, você não tem alguma pessoa que venha cuidar desse grupo aqui? Porque eu preciso fazer mais missões, eu preciso agora ir para outros lugares. Esses italianos aqui já estão bem encaminhados, já todos estão trabalhando, já todos já estão falando inglês, então preciso fazer o trabalho em outro lugar. O que ocorre? O Teófilo fala para ele, olha, temos uma pessoa que já morou aqui nos Estados Unidos, cheia do Espírito Santo, e essa pessoa, ela é comparada ao Barnabé. Por que que ele fez a comparação? Porque era solteiro. Então, o pastor que veio cuidar desta igreja dele era solteiro. E aí foi o Felipe Grillo. Aí ele traz o Felipe. Ele traz o Felipe para apostolar ele. E o Felipe também é um pastor valdense. Então, por isso desse mito. Só que o Felipe, ele não disseminou a doutrina valdense, né, ali. Então, é por isso que nasce esse mito, porque teve lá o pastor, que era valdense, os dois pastores valdenses. Teve o Teófilo, que era, além de ser pastor, era um grandão na maçonaria, e depois teve o Felipe, que era valdense também, tinha formação valdense. Só que essa valdense lá, o que que tem lá? Eles batizam criança, eles têm salário, então não confere com a realidade, né? São valdenses modernos, porque os valdenses primitivos não teria salário, alguma coisa assim, mas mesmo assim é muito diferente a igreja valdense para a igreja, vamos dizer hoje, para essa realidade. Essa cultura de véu, de ósculo, não foi herdado dos valdenses, e sim herdado da igreja dos irmãos, como eu já fiz essa narrativa para você. Aí o que acontece? O Felipe vem. Esse pastor aí, ele dá o primeiro terreno, dá o primeiro lugar de culto, foi financiado aí pela própria maçonaria, foi lá o primeiro culto dessa presbiteriana italiana de Chicago. Francisco é um dos membros fundadores dessa igreja, e aí ele foi eleito diácono ainda quando era solteiro. E o legal lá, que de tempos em tempo era eleito, e aí você tinha o seu mandato. Chegava daquele tal data lá que cumpriu o mandato, você já não era diácono mais. Ele foi eleito lá por vários períodos. Depois ele foi eleito presbítero. Sabe quanto tempo? Cada período? História. Então, no livro, no meu livro, eu conto todos os períodos que ele foi eleito até de tal a tal. E é muito bacana essa história. Entendi. Tu sabe quanto tempo era cada período? Deixa eu te dizer aqui. De cabeça, não vou conseguir lembrar tudo. Não, mais. Tudo bem. Não tem problema, não. O Jefferson. Ele, é uma pergunta que ele fez, ele é novo aqui no... Novo entre aspas, né? Ele não viu essa primeira... Essa pergunta que você respondeu no primeiro vídeo. Não é nem no segundo, você respondeu no primeiro vídeo. Mas vamos lá, né? A gente repete para que a gente possa entender melhor. E, inclusive, por outro lado, a pergunta do Douglas, você já respondeu hoje na live, é porque ele saiu, ele não viu. Assisti no canal do Irmão Marcos do Real que o Luiz Franciscon era contra a abertura da Igreja do Brás, coisa que você já respondeu para mim em outro vídeo, e que ele também não participou da abertura. Você sabe dizer se é verdade? Fica aí a sua resposta. Aí a questão dele não vir participar da abertura, ele já estava com 80 e poucos anos, já estava bem debilitado, cego, e de fato que ele não quis vir porque ele achava que se ele viesse ia aparecer a figura dele. E ele, como diz, eu não fiz nada, quem fez foi Deus, então eu não tenho o que fazer aí, vocês não precisam mais de mim. Foi aquela questão da carta de 54. Foi nessa carta que eu falo, foi a carta que ele se refere à abertura da Igreja do Braço. Aí ele fala que não, ele não vai, ele não sente da parte de Deus de vir, porque ele ia aparecer.
e ele não queria aparecer, porque ele não fez nada, quem tinha feito era Deus, então não teria por que ele vir nessa abertura. Porque na época ainda não era centralizada a igreja. Ela se centralizou depois disso. É, claro, depois o Brás é a, se o Brás é a centralização, antes do Brás não tinha. Tem uma lógica nisso aí. Como você vê a CCB daqui a 20 anos com tudo isso que está acontecendo, cara? É uma pergunta pessoal, né? É difícil você tentar dizer, porque é uma igreja muito fechada, é uma igreja que, né, é complicado. Morre os velhos, mas está vindo aí os seus discípulos, seus seguidores com a mesma mentalidade, então é difícil. Então, pode que mude. Só que o que, que tem que... É por isso que tem nepotismo, né? Justamente para manter a tradição. Eles tinham que mudar. Não estou falando mudar em termos de organização, em termos de liturgia, não. Eles precisavam voltar ao evangelho, isso sim. Eles precisavam, de fato, saber que graça é um favor imerecido. Que caminho único é Jesus Cristo. E respeitar as outras igrejas como irmã, não querer pregar rebatismo para eles e reconhecer que nós somos cristãos, não importa se eu sou da Assembleia Cristã, você é da Assembleia de Deus, o outro é lá da Quadrangular, o outro é da Batista. Todos nós temos aí as suas denominações, mas todos nós somos cristãos. A igreja cristã primitiva, ela não tem bandeira. Ela não é partido, né? Então, eles precisavam deixar desse partido deles aí, achar que só eles é a graça, que só eles é o caminho, mas não tem como eu dizer. Então, pode que daqui 20 anos vai estar melhor, pior, pode que vai estar pior ainda. Né? Essa questão que você falou aí do nepotismo. Então, eles vêm, né? Você sabe que tinha um padre aqui em Ponta Grossa, que é até interessante. Ele evangelizou o ancião aqui da cidade. Ele evangelizou o ancião da cidade. E aí ele indicou a igreja para o ancião e falou, você deve servir a Deus lá. Porque quando o ancião ele tá lá, ele mora na igreja católica e ele estava estudando para ser padre, e ele entra em choque com essa parte da idolatria, ele vai questionar o padre. Aí o padre fala para ele, olha, você já alcançou a verdade, teu lugar já não é mais aqui. Você deve ir para tal lugar. Aí ele pergunta para o padre, mas você está me ensinando e por que, que você não vai? Ah, eu já sou velho, eu preciso do salário que eu recebo aqui da igreja, da paróquia. Se eu for, eu não tenho como me sustentar. Então, eu vou morrer sabendo que lá é um caminho melhor, mas eu não posso ir porque se eu for... Eu preguei tantas vezes a favor da idolatria que agora se eu pregar a verdade, eu vou apanhar. Então, eu não posso pregar a verdade. Porque se eu pregar, não vão aceitar e ainda vou ficar por mentiroso, isso, mais aquilo. Então, você vê. E é a mesma coisa eles lá. Eles construíram uma mentira ao longo de décadas, que hoje, se eles expõem a verdade para a Irmandade, eles apanham da Irmandade. Se hoje vem a público e diz, olha, nós não somos a graça, nós não somos o único caminho, eles apanham da Irmandade, porque isso está enraizado no meio da Irmandade. Então, vai anos ainda para essa cultura aí ser desmontada, desmantelada, né? Eu acho que começa com a pressão popular, né, que está acontecendo, todo esse universo todo que está surgindo, porque com a pressão popular eles sabem que o povo não é mais idiota e vai chegar... sempre vai vir novas pessoas que vão ser manipuladas. Isso aí nunca vai mudar. Isso é a história, história, olha só. Esse é o Teófilo, esse era o... Deixa eu colocar aqui na tela grande, peraí. Vou colocar aqui em tela grande para você mostrar para as pessoas. O Teófilo, né, o maçom lá que financiou tudo, a primeira igreja presbiteriana italiana, e do ladinho ali o irmão Nardio, que evangelizou o Francisco. Então foi. Olha que interessante, né? Foram duas pessoas bem importantes aí na vida do Francisco. Tá, o Teófilo é o quê que você falou? O Teófilo era pastor valdense e era o chefão da maçonaria italiana. Ah, sim. E o bigodão, o bigodudo é o... O Bigodudo era o que fazia lá as aulas em inglês, que evangelizava. Isso, que evangelizou o mentor do Franciscon, né? Isso. Bom, vamos lá, diácono. O Franciscon ele foi eleito para diácono pela primeira vez de 17 de abril de 1892 a 1 de abril de 1894. Depois ele foi eleito novamente... em 23 de abril de 1895. Daí ele já era casado. A primeira eleição dele não era casado ainda, quando ele foi para diácono. Depois,
Ele permaneceu como diácono até 1901. Aí, em 1901, ele foi, pela primeira vez, aí ele foi eleito ancião, presbítero, que seja. Ele serviu 1908. diácono por 8 anos, do período de Quem? Franciscão. Você está 1891. falando Franciscão. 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 Então, Franciscão. quando ele foi para ancião? Foi para ancião em 1901. Ah, então quando ele veio no Brasil, ele já era ancião. Já era ancião. Mas daí, Quando ele. a questão, isso eu estou falando do tempo da presbiteriana. Quando ele sai da presbiteriana, novamente, ele foi eleito novamente para ser ancião. Ele foi eleito e reeleito, então é interessante isso daí. Entanto que, ó, ele foi ordenado diácono a primeira vez, foi o pastor que ordenou ele diácono. E ele nunca falou mal de pastor. Pode ver que não, você tem carta, não tem nada Não, né? que ele falou mal de pastor. Ele não era contra o ministério de pastor, entanto que ele ficou anos e mais anos numa igreja pastoreada por pastor. Depois ele foi ordenado por um pastor. E aí ele foi reeleito várias vezes, mas a ordenação mesmo ele só teve uma, foi a do irmão Felipe. O Felipe ordenou ele e depois ele não foi mais, né? Depois ele foi reeleito pelo irmão também, o que batizou ele, o Beretta, né? O Beretta, ele reelegeu ele aí no tempo que eles fizeram lá a Igreja dos Toscanos, que aí é um embrião para a Igreja Assembleia Cristã. E você sabe que o Francisco, ele mesmo sem estudo, ele foi um cara muito inteligente. Ele aprendeu o alemão, ele aprendeu o italiano, porque ele morava na Itália, mas ele não falava italiano, ele falava friuliano. Na cidade onde ele morava, ele não falava o italiano, ele só foi falar o italiano, aprender o italiano no exército. Então, ele falava o italiano, o friulano, falava o alemão, depois ele aprendeu o inglês e depois aprendeu o português e o espanhol. Ele era muito inteligente. Meu querido Hermann Lassa, apesar que você já falou aqui, mas ele chegou tarde, mas você não falou dentro desse contexto aqui que ele falou, né, que ele perguntou. Ele perguntou o seguinte: fale sobre o Franciscão, se ele viu a questão do que era a graça. Claro que ele sabia que a CCB não era graça, já que ele, em alguma carta, ele dá a entender que encontrou a graça. Quando ele está se referindo a isso, que ele encontrou o caminho, que ele encontrou a graça, ele está se referindo à doutrina. Não está se referindo à igreja. Como é que ele pode se referir à CCB se ele era membro da Congregação Cristã de Chicago, que é uma outra igreja? Então, como é que ele estaria se referindo, né, à graça? Você vê se ele era de uma outra igreja. Então, nunca fez menção à igreja à graça. Se você pega em várias cartas dele, ele vai relatar o que é graça. Em alguns lugares, ele vai relatar o que é graça. Mas não fazendo a ilusão à instituição, à igreja. Isso não. Entendi. O Hermann Lance é lá de. Ele é da Alemanha. É da Alemanha, né, Hermann? Você está no meu Facebook, a gente bate um papo às vezes, mas ele. Pelo nome já diz, né? Não, apesar que Hermann, eu não sei se é alemão ou se é sueco, alguma coisa. Pela família Baus, eu também descendo dos alemães. Por parte da minha mãe, sou Baus. Bem, pelo meu nome aqui que está na tela, Diedrich, eu descendo diretamente dos alemães. Meu pai era alemão. Meu pai era alemão. Meu pai veio para o Brasil. Ele nasceu na Alemanha e ele veio para o Brasil pequeno. Ele veio no Então, tá navio, aí na por aí. guerra. Tá Entendeu? por aí. Ele Então, veio você direto. Entendeu? E ele era um alemão mesmo, branco, olho azul, grande, cabelo lisinho, tipo Hitler, assim, aquele cabelo lisinho, aquele cabelo bonito, né? Não é esse cabelo ruim, não. Aquele cabelo bonito, aquela coisa. Igual do meu filho. Meu filho tem o cabelo igual do meu pai. É muito parecido. É alemão, né, ô, meu querido? Tá. E além do Brasil, e esse universo ali, Brasil, a gente falou muito de Brasil, Estados Unidos, Itália e Argentina. A Franciscão Argentina é tem outras histórias em outros lugares do mundo também, além disso? bastante. Ele teve uma relação muito grande com a Argentina. Ele teve uma relação. Ele foi para Jerusalém, ele foi para Marrocos, ele foi para diversos lugares ali na Itália. Então, na Itália mesmo, ele fala muito sobre a Itália, vários lugares. Ele manda cartas, ele cita. No livro ali tem várias coisas sobre a Itália.
Ele atendeu a primeira reunião na Itália. A primeira, não, perdão. A segunda reunião na Itália atendeu em 1929. Ele atendeu. Quer ver? E na Argentina, ele mandava dólares para a Argentina, ele vivia mandando coleta. Como ele não podia mais voltar para a Argentina, porque ele assinou um acordo, um termo que ele não poderia mais voltar lá, ele mandava o genro dele lá, mandava o ancião da comum dele, mandava o companheiro dele. Então, a obra lá da Argentina foi assistida pelo ancião da igreja dele, que é o de Gregório, e foi também o próprio genro que a filha teve na Argentina. Por muitas vezes, inclusive o filho, o genro dele lá com a filha, foram levar coletas, dinheiros em dólar, que o Francisco mandou para a Argentina, para a Assembleia Cristã na Argentina. Aqui tem um Deixa eu colocar aqui documento para de. na tela para você. Peraí. Isso. Aqui é um documento de 1929, da convenção lá, da segunda convenção da Itália. Aí ela traz toda a história dessa convenção. A primeira na Itália foi em 1928, que foi o Michael Palma que atendeu. E a segunda foi o Toseto, o Francisco, perdão. Tem mais aí? Ah, e aí tem o Francisco, ele escreve o estatuto na igreja dele. Em 1953, ele escreve, 1958. E aqui ele diz que o ministério é eleito, ele fala muitas coisas aqui que não condiz com a realidade da igreja aqui do Brasil. Se você, no próprio estatuto dele, se você for ver, não tem nada a ver. Você pode ver com o estatuto que ele escreveu, que tem assinatura dele. Nunca ninguém aqui no Brasil conheceu. Nunca ninguém fala do estatuto feito por Francisco. Porque se você pega todos os estatutos da igreja brasileira, nenhuma tem assinatura dele. E nenhuma ele fez. Então, é bem interessante. E aí, o que ele fez de fato nunca foi divulgado, nunca foi falado aqui no Brasil sobre o estatuto dele. E aí, tem aqui no livro, tem lá a tradução dele. Tem aqui a foto do passaporte de 1920. Esse era o Francisco. Coloca aí na tela melhorzinho para a gente. Aqui é a de 1915, foto do passaporte de 1915. Parece Entendi. até que ele tinha engolido uma andorinha ali. O É, deixa bigodão o rabo dele era da andorinha. sinistro. É bem que você falou que Aqui você é era de piadista mesmo, viu? de 1920, mas veja se não parece que está com uma andorinha. Engoliu a andorinha e ficou só o rabinho da andorinha ali. Deve ser por isso que os líderes da CCB eles têm o hábito de usar andorinha também. Isso é muito Aqui cultural. o passaporte dele é de 47, é a última vez que ele vem no Brasil. É, aí ele já está bem gasto, né? E aí, quando ele chega aqui no Brasil, ele vai lá visitar o Pão de Açúcar. Ele teve na tua terra. Pão de Açúcar é Quando ele muito tá bom, descendo. cara. Você já foi no Pão de Açúcar? Você já foi no Pão de Açúcar? Não fui ainda. Aqui, quando ele está descendo lá no aeroporto, aí no Rio de Janeiro. Então, ele vem em 47, ele desce aí no Rio de Janeiro. Aí aqui tá os irmãos esperando ele. Aí o Miguel Espina vai lá e. Cadê a foto? Miguel Espina vai lá, leva ele lá no Pão de Açúcar, para ele conhecer o Pão de Açúcar. Saindo Pão de Açúcar? É. Aí, tá vendo? As pessoas Tá, não têm Miguel. ideia do que é o Pão de Açúcar. A maioria das pessoas que vêm no Brasil, no Rio de Janeiro, elas vêm para ver o Cristo Redentor. Elas não têm ideia. Elas escolhem o Cristo ao invés de escolher o Pão de Açúcar. Elas não têm ideia do que é o Pão de Açúcar. O Pão de Açúcar é 1.000 vezes melhor do que o Cristo Redentor. O Cristo Redentor é uma subida, que você não sobe nada, você sobe de bondinho, ou você pega uma van lá embaixo. Aqui está uma foto da esposa dele, com certeza fazendo algum sarrinha para ele, ela se desmanchando na risada. Ele é sério, ele manteve É, uma ele tô postura vendo que bem séria. ele é sério e ela já é bem animada. Tanto é que É. tem as histórias lá que ela falava em língua, que ela Olha era do rata a calça dele lá no do umbigão, ó. reteté. É, quase lá no peito, né, a calça, aquele estilo antigo. Então, ele, ó, Aquela você já calça, pensou? aquelas pessoas que usam a calça aqui, eu tenho um monte de amigo que a calça dele é aqui, né?
Entendeu? Mas enfim, mas é o estilo. Mas voltando aqui rapidinho ao Pão de Açúcar, para você que é de São Paulo, você que não é do Rio, você vem no Rio de Janeiro, cara, não vai no Cristo não, vai no Pão de Açúcar. A não ser que você possa sair nos dois, mas se tiver que escolher um dos dois, vá no Pão de Açúcar. Além, a vista é incrível. A vista do Pão de Açúcar é 1.000 vezes. Lá em cima tem zoológico, tem restaurante, lá em cima tem tudo, cara. É incrível. O Pão de Açúcar é incrível, cara. É um dos melhores lugares do Rio de Janeiro que tem é o Pão de Açúcar. Só que a maioria vem para o Não. Cristo. É só esse adendo E aqui para vocês. você veja que bacana. Ele veio para uma missão para congregar aqui, mas ele teve seu lazer. Ele foi lá, sua parte de lazer. Ele foi contemplar a natureza. Muito bacana dessa parte dele também. Né? Não era só igreja, não era só movimento espiritual. Ele também tinha seu lazer. Ele estava lá com Miguel Espina. Miguel Espina vai ele levar ele para conhecer. Muito bacana essa história aí, né? É, no seu livro conta a passagem do Franciscon ali pela Votorantim, Sorocaba. Conta. Ah, muito bacana, ó. Bacana o irmão ter lembrado. Foi o irmão que lembrou isso daí, né? Ô, Fábio? Então, como é que é? É F. Jane Rosa. Não, É, foi então. a. É uma irmã? É, uma irmã, eu acho, né? Parece. Muito bacana. Muito bacana ter lembrado. É um episódio aí que vale muito a pena a gente abordar, que a gente falar sobre isso. Você tem conhecimento sobre o que aconteceu nesse dia aí que Eu lembro que ele foi passou logo, por eu lá? fui lá na, eu sei que foi na Votorantim, que eles faziam era o pessoal da fábrica lá da Votorantim, né, ou da época da Votorantim, que eles faziam o culto lá. Eu sei muito raso, cara. Olha, eu já percebi que você é um especialista em Franciscon, porque a sua capacidade de memória, cara, para falar de história é incrível, com detalhe. Então, nesse ocorrido, ele está voltando então de uma missão ali de Santo Antônio, e aí ele passa por Sorocaba e passa ali por Votorantim, e ao passar por ali ele teve conhecimento que ali existia um jogador de futebol, e esse jogador de futebol ele tinha o dom de vidência de falar em novas línguas, ele falava em línguas estranhas. E aí o Franciscon queria conhecer, mas e queria que esse jogador de futebol congregasse com ele. Daí o jogador de futebol fez um acordo com ele: olha, eu vou na tua igreja, mas você vai ter que assistir a partida de futebol comigo. Aí o Franciscon, sem problema, vamos lá então. Aí vai o Franciscon pro campo de bola. Já pensou, Franciscon, no estádio de futebol? É uma coisa que, né? Imagina, hein? Eu ia dar uma camisa do Flamengo para ele. Vamos lá, Então, Franciscon, vai aí. o Franciscon vai lá no estádio de futebol, ele Qual era entra o no time de vestiário. Franciscon? Qual era o time de Franciscon? Que time ele torcia? Bom, se ele foi lá, ele deveria gostar, né? Mas eu desconheço a parte, mas por certo que. Tem que perguntar, cara. Tem que perguntar. Da próxima vez que tiver com alguém da família dele, ó, qual era o time que ele torcia? Às vezes ele era fanático lá por um. Talvez nem futebol, talvez beisebol ou algum time italiano lá, sei lá. Sei. Então, aí ele vai, ele entra lá no, no ele entra no, no vestiário, e aí ele faz uma oração no vestiário, pedindo que Deus abençoe lá o irmão que vai jogar, que é muito bonito. Ele faz uma oração no vestiário, lá no estádio de futebol, que todo mundo demoniza, todo mundo fala mal do estádio. Nossa vida, né? E o Franciscon teve lá no estádio, fez uma oração lá no estádio por ele, pedindo a benção por essa pessoa. E aí foi bacana, né? Depois dessa partida, foi a última partida que essa pessoa jogou lá. E depois dessa partida, ele acabou se convertendo. E foi se tornar um ancião, que é o José Tomás da Costa. Estou procurando a foto aqui para mim te mostrar a foto dele. Acabou Ó, que estão ele dizendo não que ele era foi mais. palmeirense. Ó, estão dizendo que ele era palmeirense. Não, ele. Então, Você torce eu para acho que qual ele era São time, Tamar? Paulino. Eu acho que Você ele era torce. São Paulino, ele, viu? São Paulino, porque veja bem, ele gostava muito das cartas de Paulo, questão de véu, essa questão aí, ó. Era Time não tem Paulino. nada a ver com isso. Time não tem nada a ver. Você torce para qual time, Tamar? Eu já fui de vários Já times aí, mas foi? agora atualmente eu não torço para ninguém mais. Vai botar na tela aí? Eu vou fechar aqui em você. Você quer achar aqui a foto? Tem tanto documento aqui que poderia mostrar bastante, mas Você é uma a enciclopédia, questão. cara. Você é uma enciclopédia. Igual você, eu nunca vi.
Não, mas tem bastante aí. Nós temos o Léo Alves, nós temos. Deixar você sozinho, não. Depois eu vou falar aí de várias. Antes de mais nada, antes, eu não achei ainda, mas vou mostrar essa foto aqui, ó. Esse pastor aqui era osso duro de roer. Esse é o pastor que pastoreava a Igreja do Brás. Botou Franciscon para correr lá algumas vezes, fez ata aí contra o Franciscon, inclusive chamou o Franciscon até de desviado. Qual o nome dele? Então, Modesto Carvalhosa. Então, quando Bem o Franciscon modesto dividiu ele. a Igreja do Brás, ele fez aí uma circular contra o Franciscon pesada. O primeiro ancião do Brasil. Esse é o primeiro ancião no Brasil ou na CCB? Peraí, eu não entendi. Não, da CCB não, porque ele faleceu em 1918. Quando ele era ancião, eles cantavam o hinário da Assembleia Cristã, a liturgia era outro. Então ele faleceu em 18. A congregação foi fundada juridicamente, para os irmãos entenderem bem, e essa liturgia, essas coisas, foi depois. Foi em Mas 28. levantado pelo Franciscon, ordenado pelo Franciscon, você diz dentro desse Ordenado pelo sentido? Franciscon. Ah, sim, entendi. Ordenado pelo Franciscon. Aqui é a primeira igreja de São Paulo. Deixa eu colocar aqui. Aqui começou tudo. Era a casa do Felipe. Então, aqui era a casa do Felipe, daqui que aconteceu os primeiros cultos no Brasil. Aqui era a igreja presbiteriana do Brás. E interessante, tem uma história muito bonita essa igreja aí. E essa igreja, essa casa, era uma casa também. Ela foi comprada em sociedade com o irmão do Felipe. E o irmão dele vai, logra ele, faz ele assinar diversos papel e ele acaba sendo despejado em 1915. Quando ele é despejado, quem abriga o Felipe foi a família do Gregório Espina, que é o pai do Miguel Espina. Eles moravam numa casinha muito pequenininha. A família Espina era pobre. A família Espina era pobre. Eles vão morar junto, muito bacana. A família Espina então acaba acolhendo o Felipe e por um bom período de tempos. E interessante, aí tem toda uma história de como a família Espina ficou rica, que daí é muito bacana, vale muito a pena falar. Eu não vou falar aqui porque deixar, mas é muito bacana de como eles conseguiram a gráfica, de como, né? É muito uma história muito bonita da família Espina. E acabou que depois, se não é os Espina, eu acho que hoje a congregação ela não teria essa proporção, ela não seria essa potência hoje se não fosse pela a família Espina. Hoje ela teve um financiamento muito grande através dos Espina. Se não fosse pela família Espina, eu acredito que ela seria muito menor. Então, o Miguel Espina, ele foi, tanto ele como o pai dele, né, o Gregório, foram duas pessoas fundamentais para o desenvolvimento da congregação. Isso aí poucas pessoas sabem. Aqui está a casa da família Espina. Era uma casa bem pequenininha. Então, foi aqui que foi abrigado lá o irmão Felipe. Então, o Felipe nem ouviu dizer em congregação cristã, ele nem ouviu dizer esse nome. Ele faleceu antes da cogitação de se criar. Que quando começou a cogitar nome congregação foi em 1921, 1923. Tem um outro detalhe. Tá mudo a sua voz, Bruno. Ah, eu esqueci. É que quando você colocou a imagem aí, eu aproveitei que eu ia colocar você e dei uma espirrada aqui, entendeu? Eu esqueci de colocar no lugar. O Cezinha está dizendo, ó, que nem o Franciscon sabia tanto da vida dele quanto você, rapaz. Você é um especialista em Franciscon. O Tozeto que estava perguntando já hoje. Era fora da sua doutrina. Não vai pro céu, tinha barbicho, sei lá. Rebelde. Esse aí era tipo salsicha do Scooby-Doo, né? Salsicha! Salsicha! Poxa, quero achar essa foto aqui. Tem tantas fotos aqui. Quando você vai achando aí, tinha uma pergunta aqui que eu passei, eu não fiz na hora porque você estava falando, mas cadê aqui? Não.
Esse já foi. Essa já respondeu. Tu já respondeu, já respondeu. A maioria que tu já respondeu. Vai achando E aí. tem uma foto até Aqui, ó. exótica. Isso aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui que eu achei curiosa. Eu não sei. Boa noite, irmãos. Luiz Franciscon também ajudou a socorro do navio Titanic? Com o irmão Ajudou. Lombardi indo. É Ajudou. mesmo? Ele foi lá socorrer as pessoas que estavam afundando o navio? É Ele verdade? estava indo. Ele estava indo para uma missão na Itália. Estava indo o Franciscon, estava indo o Luigi Terragnoli. Estava indo já com o Lombardi. E só que aí a viagem, eles estavam no Carpaccio, no navio que Eles estavam no socorreu. Carpaccio? Estavam no É. Carpaccio? Que foi o navio, né, Isso. historicamente, que socorreu. E aí, quem narra, quem faz essa narração, quem dá esses detalhes, é o Luigi Terragnoli. Ele escreve, ele que dá esses detalhes, que ele estava indo com o Franciscon, com o Lombardi, estava indo para a Itália para uma missão. E aí a viagem foi interrompida bruscamente para salvar os náufragos lá do Titanic. E aí, Poxa, então ele lá, viu toda a cena de terror, né? Ele viu toda, ele... assim, já consumada, lógico, mas ele chegou lá, viu o navio afundado, o povo morrer, morto, boiando. Ele viu aquilo tudo, né? Ali, o trabalho desses três irmãos ali, Lombardi e Terragnoli, eles eram novos ainda nessa época. Então, eles eram bem novos. Eles ajudaram lá, com certeza ajudaram, de repente até pularam lá no mar e deve ter feito muita coisa de bom lá para esse povo lá do Titanic, né? Então é muito bacana. Olha, se tem um maior herege da face da Terra, chama Rui, chegou aí agora dando risada, ó. O Rui? Pense num homem herege, esse tal de Rui. Esse? É seu Grande amigo? abraço, Rui. Então, eu narro essa parte do Titanic também. Eu transcrevo, né? Porque, na verdade, quem narra essa história é o próprio Luigi Terragnoli que teve lá. Então, é o próprio irmão que teve lá que relata essa parte aí. Isso é muito interessante, né? Você imagina. Logo foi o quê? 1912? 1912, Titanic? Não foi? 1912. 1912, isso. 1912. Então, a obra no Brasil aqui, com ele recém-chegado, aquilo tudo muito fresquinho. Então, ele ainda meio perdido, meio confuso. Talvez isso tenha mexido com a cabeça dele. Talvez isso tenha influenciado ele em tomar decisões. Ele pode ter tido aquela visão do Titanic lá afundado, lá, um monte de gente. Ele está falando de foram muitas pessoas mortas lá. E ele, olha, tá vendo? Que o Francisco ele tinha essa coisa dentro dele de revelação. Então, de repente, Deus falou no coração dele, segundo uma narrativa. Eu estou criando aqui um cenário que não é nem verdadeiro. Estou brincando aqui de criar, né? E ele olhou ali e disse, ah lá, tá vendo, meu servo? Por isso que precisa evangelizar os povos. Olha aí quantos povos mortos. Enfim, pode ter passado muita coisa na cabeça dele em relação a isso. Talvez a pessoa que vivenciou com ele, ou eu não sei se você relata isso no livro, se você tem alguma informação párea a isso. Mas, cara, tudo isso se aconteceu, é muito comum mesmo, e é muito natural que tenha acontecido dessa forma. Caso ele tenha tipo de pensamento assim, você vê, hoje a CCB. O ancião morre, acontece o coronavírus, ah, é fim do mundo, é fim dos tempos, Jesus está à porta. Então cria-se toda essa narrativa por causa de coisas, imagina no passado. Tudo bem que ele tinha uma mente boa, mas. Teve um lance aí que eu acho que eu já te falei, na Primeira Guerra Mundial foi em 1914. Não sei se na Primeira Primeira Guerra? Guerra. Primeira Guerra Mundial. Ah, fugiu agora, eu não sou historiador. A Primeira Guerra Segunda foi Mundial, sei que 45, né? Segunda foi é para ter 45. 1914, alguma coisa assim. Por aí, acho que sim, 14. É após o Titanic, é 14, isso mesmo. É isso Então, mesmo. daí, o segundo ancião ordenado aqui no Brasil, o Ernesto Iannani, ele começou a pregar, ele fez um movimento de oração, um movimento muito grande de profecia, e aí ele começa a pregar, a disseminar uma falsa doutrina que 28 de todos julho de deveriam comprar. 1914. Não estava tão 28 de errado, não. julho de 1914. Não estava tão errado, né? E aí ele começa a pregar. Ele começa a pregar e disseminar uma falsa doutrina que todos deveriam comprar roupas novas e todos deveriam se preparar porque a Primeira Guerra seria o fim do mundo. Então era o mundo ia acabar ali.
todos deveriam comprar roupas novas e se preparar para a vinda do Senhor Jesus. Uma doutrina que era pregada pela congregação, né? O que acontece? Acabou o mundo, acabou a guerra e não acabou o mundo. O Franciscão chegou aqui e falou: irmão Yanani, você retrata com a igreja, peça perdão para a igreja, porque você fez uma falsa profecia. E nesse inteirinho, quem estava junto nesse movimento, nesse grupo aí, é o ancião Recieri Lavander. Participou tudo. Ele chegou a ser um dos anciãos mais velhos e ele foi retalhado pelo Franciscão por ele ter participado desse movimento de falsa profecia. O Franciscão retalhou ele. O Franciscão retalhou ele, não deixou ele assumir a liderança da igreja do Brasil por causa disso. Então, o Recieri Lavander, ele não gostava do Franciscão, não gostava do Espina, não gostava do Vitória. E aí, o que acontece? Quando chegou a época do Lavander assumir a presidência da igreja, o Franciscão, ele teve a influência, ele escolheu o presidente do Brasil. Aí ele escolheu o Miguel Espina e ele escolheu o Vitório Angri. Porque ele estava vendo que na gestão desses dois irmãos a igreja ia muito bem. E qual foi a gestão que a igreja realmente deslanchou e cresceu? Foi nessa indicação do Franciscão. Quando ele indica o Miguel Espina, de fato, foi aonde a igreja explodiu e cresceu. Então, querendo ou não, o Franciscão, ele fez um bom trabalho. O Miguel Espina é uma pessoa muito diplomática, uma pessoa muito bacana. Então, só que eu acho engraçado que, para fora, o Miguel Espina, ele tentou união com as igrejas lá fora, ele não prega rebatismo, e aqui ele tinha que dançar música conforme o ritmo aqui no Brasil. Mas, para fora, ele não pregava rebatismo, nem ele e nem o Vitório. Isso aí tem, ó, como te provar em cartas, né? No Chile, até hoje a igreja... Isso é interessante, né? Sim, você vê que as pessoas... tudo é política, é fogo, cara. Política é um negócio desgraçado. É complicado. O Sebastião está perguntando se Franciscão era contra estudar a Bíblia. Você já falou isso, mas foi em outro vídeo? Não, Franciscão ele era super favor de estudar a Bíblia. A esposa dele era professora da escola dominical em Chicago. Os netos do Franciscão até hoje são professores da escola bíblica, então ele nunca... Ele tinha o costume de ler a Bíblia de joelho. Quando ele ia orar, ele já aproveitava para ler a Bíblia. Ele gostava muito de ler a Bíblia de joelho. De joelho? Como? De joelho. Mas ele dizia por quê? Era algum... Ele tinha transtorno obsessivo compulsivo? Era por costume, não por... Então, é o que eu estou falando da questão dos arquétipos. É o que eu estou dizendo. O Franciscão, ele tem toda uma característica dentro do arquétipo que eu te falei, né? É muito comum pessoas assim terem esses tipos de problemas psicológicos, né? Síndrome de Tourette, você vê, eu fico aqui, ó, eu fico balançando o tempo todo. Tenho Tourette, pois é complicado, cara, entendeu? Transtorno obsessivo, eu já tive transtorno obsessivo compulsivo, e até em alto grau. Entendeu? É muito padrão. Tinha uma outra pergunta aqui também. A maioria aqui respondeu, cadê? Ah, qual a origem da igreja de Manaus? Só que tudo ele já respondeu. Só que tudo você já respondeu. Tem uma lenda? Uma coisa bem bonita e bem interessante, antes que eu esqueça. Fale. Como se diz assim, a família Espina era uma família muito educada, né? Era uma... Eu acho bacana a irmã Joana Espina. Joana Espina, ela era uma pessoa assim que, nossa, é uma doçura em pessoa. A esposa do Miguel Espina. Uma mulher admirável. Tem aí relatos do motorista dela. Ela entrava nas favelas, entrava nas comunidades, ia fazer parte da obra da piedade. Pense numa mulher que era, sabe, era líder. E na época dela tinha culto das irmãs, era muito bacana. Na época da Joana Espina, ela atendia culto para as irmãs, tinha reunião para as irmãs, era muito bacana o trabalho da Joana Espina. E ela é o quê? Mãe da Ana Espina? Avó? Não, tia da Ana Espina. Na verdade, ela era casada com... É, tia do Espina. Mas tia por causa do irmão, né? Por causa do esposo. E a Joana Espina, ela, quando congregava na igreja do Franciscão, ela congregava de chapéu, ela não colocava véu. Você veja que interessante. Ela podia chegar na igreja do Franciscão e colocar véu, né? Mas não. Chegava lá, ela sabia que a cultura da igreja do Franciscão era usar chapéu, ela usava chapéu. Então tem uma foto aqui da Joana Espina saindo da igreja junto com o Franciscão e junto com o Miguel Espina, e ela ainda com o chapéu na cabeça.
Calma aí, vou colocar aqui grande para você. Peraí. Deixa eu colocar aqui grandão. Tira não. Peraí. Quem é que tá com o chapéu aí? Vamos lá. Pra gente entender. Quer dizer, ela, em cima são duas fotos. Você tá falando embaixo aí com o chapéu branco. É. Essa é quem? Essa é a Joana Espina. Ah, a que você está falando, que entrava nas comunidades, que era uma pessoa amorosa. Entendi. E é muito bacana, sabe? Ela tem uma história linda, maravilhosa, já tem a biografia dela, né? O filho dela fez a biografia dela e espero que ele publique um dia, né? É maravilhosa, mas eu tenho conversado muito com ele. Quais os instrumentos que as mulheres tocavam no passado na CCB? Você sabe? Violão. Na igreja? Violão na igreja? Sim. Violão, violino. Era o violão e violino os mais comuns. Você tinha a hora do momento que você cantava in avulso na igreja. Tá, mas vamos lá. Eles pegavam o violão. O violão ele é um instrumento rítmico, né? Então, assim, qual era a moda na época ou qual era o perfil de música na época que era enquadrado a esses estilos de música? Por exemplo, hoje, os hinos avulsos... Hoje, a maioria... João Paulo é aquele cara que pegou as músicas sertanejas de raiz ou aquele sertanejo universitário e ele... Não tão universitário, mas ele trouxe para esse modo de hino avulso, porque as pessoas são muito do interior, a maioria das pessoas dessa exibição do interior, então elas têm uma tendência a gostar desse tipo de música, lógico que elas se conectam a esse tipo de música também avulsa. Diferente de mim, que quando eu era da CCB, que fazia aquelas músicas, aqueles hinos avulsos tipo rock, as pessoas não gostavam muito de me ouvir, entendeu? E qual era o estilo de música que era mais páreo ali naquela época, a ponto deles permitirem? Ou eles colocavam música clássica dentro da igreja com violão? Então, na Comum do Francescon era uma banda de jazz. Na Comum dele até hoje, né? Sim, eu acho que você falou sobre isso. É banda de jazz, sim. É exatamente. Na Comum dele é banda de jazz. Na CCB era uma banda, não era orquestra. Embora tinha muitos instrumentos de metais, mas lá você... Se você pega a foto aí da Igreja do Bom Retiro, pesquisa na internet. É uma foto aí que todos têm acesso a ela. A primeira orquestra da CCB, que ela é na frente da Igreja do Bom Retiro, que a igreja é a do Bom Retiro antiga. Que todo mundo acha que essa atual Igreja do Bom Retiro lá é aquela lá. Não, essa do Bom Retiro foi construída em final de 40 para 50. Então... Eu tenho uma música... Que você fala? Oi? Eu tenho um hino da CCB que eu gravei em formato de jazz. Eu tenho um hino da CCB que eu gravei em forma... Vai falando aí, qualquer hora, no final da live, eu vou deixar um hino que eu fiz aqui da CCB. Não sei se eu vou tomar strike. Que a CCB é folga do Inário 4, né? Eu fiz em formato de jazz. Eu vou botar só de homenagem a essa live, eu vou colocar ele aqui no final. Pode falar. Então, aí, a Igreja do Bom Retiro, se vocês pesquisarem aí, primeira orquestra do Brasil. Então, é na Igreja do Bom Retiro. Essa foto foi tirada em 1932. Ali você vai ver várias irmãs sentadinho na frente. Outro detalhe, você vai ver vários irmãos de calção. Hoje eles demonizam as pessoas da calção. Mas naquela época, os piá com instrumento na mão e todos de calção. Então, eles não tinham problema algum. As calças curtas, eles diziam naquela época, né? E ali você vê as irmãs com violino na mão e com violão na mão. E aí tem outras orquestras, e normalmente era mais violino. Mas era aberto, né? Era aberto. Aquele ancião, achei a foto dele. Deixa eu colocar aqui, peraí, para você. Calma aí. Costa. Calma aí, deixa eu colocar aqui grandão. Esse é quem? O José Tomás da Costa. Tá, na hora que você estava falando dele, eu estava prestando atenção na música aqui, então eu acabei me ligando. Então, o povo ouviu, mas eu... Então, eu esse ouvi, é um ancião, esse era um ancião, aquele que falava em línguas estranhas, que era jogador profissional de futebol, que o Francescon teve lá na partida de futebol com ele. Ah, sim, entendi. José da Costa. Entendi. Muito bacana, né? Muito bacana essa história. E depois nós temos aqui alguns documentos do Gunnar Wingre. Gunnar Wingre é o fundador da Assembleia de Deus. Foi um grande amigão do Francescon. Então, o Gunnar Wingre congregou diversas vezes com o Francescon no Brasil e também em Chicago. Eles eram amigos, tinha aí uma amizade muito grande com o povo da Assembleia de Deus. E hoje, eu acho que essa rivalidade, na verdade, de congregação e Assembleia de Deus, ela nasce com essa figura do Ernesto Iannone, que tem essa questão que o Francescon dá um chega para lá nele. Ele não é humilde, ele não acata.
esse pedido do Franscon, ele se rebela, ele sai fora da nessa época não era congregação ainda, ele sai fora, e aí ele quer, então, eles estão organizando a futura congregação aqui, aí quando eles organizam a congregação aqui, o segundo ancião, que ia assumir a igreja aqui no Brasil, visto que o primeiro já tinha falecido, então, segundo o São Ernesto Hernando, ele abandona, ele vai para a Assembleia de Deus e ajuda a fundar a Assembleia de Deus Ministério Belém, em São Paulo. Então, a Assembleia de Deus Ministério Belém, ela começou com membros que seriam da Assembleia Cristã, que não quiseram fundar a Congregação Cristã. É bem interessante. Pessoas que saíram da Assembleia Cristã, que não estavam satisfeitos com a Assembleia Cristã, mas também não queriam ir para a CCB, ou não? Não com a Assembleia Cristã, mas com o modelo que eles estavam fazendo ali, já cogitando para fazer a congregação. Eles já estavam conversando ali para fundar a congregação. Então, esse segundo ancião, ele não topa, ele não aceita essa fundação da congregação, que foi em 28, e ele sai antes. Ele não concorda com a fundação da congregação, e é o segundo ancião ordenado no Brasil, em 1910. Ele sai fora, ele não concorda com a fundação da congregação. E aí, quem assume o projeto e quem assume, então, para fundar a congregação, foi o Luiz Pedroso. Interessante que o Luiz Pedroso, ele não tinha o dom de evidência de falar em língua estranha. E aí ele passa a atender a igreja por necessidade, extrema necessidade. Ele foi nomeado ancião em 1917, foi eleito ancião em 1917, porém, ele não era celato, ele tinha que ser celato, ele não era celato. E ele só vai ser ordenado em 1921, quando o Franciscão vem para o Brasil, em 1921, que ele é ordenado. Então, ele fica de ancião de 1917 a 1921 sem ser ordenado. É bem bacana essa parte da história. E foi o pai da congregação, foi o que organizou a congregação. Ele era pedreiro, e depois, no final da vida, ele já tinha lá uma olaria, fazia tijolos. E no começo ali, mesmo que tivesse esses problemas de divisões, mas a gente percebe que ali era bem mais... Por exemplo, você falou aí da família Espina, da importância que ela teve, sabe? De muita coisa legal. Isso é sempre bom aprender. De uma visão histórica, a gente não está aqui para lutar contra o que é bom. A gente está sempre se opondo àquilo que é ruim. Então, a gente percebe que, no começo, assim, teve muita gente boa até no ministério, muitos líderes bons. Por mais que tivesse a divisão, alguém talvez preferiu. Não quero ficar na Assembleia porque eu não concordo. Isso, às vezes, também não quer dizer que o cara era ruim, ou que o cara era perverso, ou que o cara era corrupto. Às vezes, o cara tinha uma visão diferente. Você está entendendo? A gente pode também presumir isso, né, dentro de todo esse contexto. E isso é bem interessante. Isso é muito interessante. Você quer falar alguma coisa? Pode falar. Eu acho interessante a família Espina que não se tem um filho do Espina que seja ancião. Não foram nenhum para o ancião. Também achei bonito. Não teve monopólio aí nessa parte de ancião dos Espina. Então, os filhos aí não quiseram seguir essa carreira ministerial, né? Foram muito estudados, instruídos, são pessoas... Para quem conversa com a família Espina, com os filhos do Miguel Espina, você vai ver que delícia de conversar com essas pessoas, sabe? São pessoas extremamente educadas, pessoas simpáticas. Ah, isso é então, legal. É muito bacana. Eu já entrevistei eles, né? Então, é uma delícia falar com eles. Se tivesse um Espina aí para vir para aqui, para o Fora da Caixa fazer uma entrevista, a gente fazia, entendeu? Vamos lá, vamos falar sobre a história da CCB um pouco. Não do Luiz Franciscon, mas da CCB ali no começo. Vai ser difícil, eles não vão querer. Eles não vão querer porque, querendo ou não, eles são membros de lá, eles têm uma tradição muito raízes lá, então eles não vão querer, acho que, tocar nesse assunto. Pode que eu consiga para você entrevistar um neto dele. Sobrinho, né? Esse eu consigo, esse eu tenho certeza que vem. Olha, quando você fala serem tradicionais em relação à igreja, eu até entendo. Agora, a família dos Espinas, eles não são tão tradicionais assim, porque eu vejo eles em peça de teatro. Eles estão bem perto. Exatamente, eu vejo eles fazendo uma série de eventos muito legais. Inclusive, eu vi... acho que um professor de música que era peça desse teatro junto com ali alguém da Espina. Então eles têm um negócio assim, eles têm uma mente muito aberta, eu percebi isso, entendeu?
A minha crítica aqui sempre é a crítica contra os pontos negativos da instituição. Eu sempre deixo claro isso. Eu não tenho nada contra a pessoa. Eu acho até legal se você envolver. Eu já uma vez, quando era jovem, eu tentei fazer teatro e vi que não era nem para mim. Entendeu? Então, eu acho legal. Se um deles quisesse, a gente fazia. Vamos conversar um pouquinho sobre a história dos Espinas no início dos tempos aqui, para a gente entender como funcionou essa... Saiu da Assembleia Cristã, esqueceu o Franciscão, a gente estudar um pouquinho essa história dali para frente, né, para a gente entender, talvez, alguém até se abrir. Eu acho difícil também, mas... Enfim. Mas eu estudei muito eles, então eu tenho bastante coisa que eu posso lá, né, sobre eles. Uhum. Mas, de repente, podemos trazer eles mesmo para contar. De repente, eu posso te passar os contatos e você pode trazer eles, né? Então, de repente, fica bacana também trazer os próprios, sim, né? Sim. Mas veja, era uma família italiana, era uma família pobre, e o pai do Espina era encanador, trabalhava de encanador, e a esposa, né, a mãe do Espina, na verdade, a mãe do Miguel Espina, era costureira. E ali ela fazia costuras em casa mesmo, e ela foi juntando dinheirinho, e o pai fazia a manutenção da casa com seus conserto de canos. E até que, interessante, eu vou contar um pedacinho só. E o que acontece? Eles compraram a primeira máquina gráfica. Compraram uma impressão, né? Compraram uma impressão, uma máquina de impressão, e colocaram na sala da sua casa. E era onde era feito os cultos. Então, nos dias de culto, eles tinham que tirar aquela máquina, arrastar pro lado lá, para poder fazer os cultos. Outra coisa interessante, eles trabalhavam em outras profissões e durante a noite é que eles iam trabalhar com as coisas da gráfica. Então, era bem puxada a vida para eles. Eles trabalhavam durante o dia em algumas empresas e durante a noite aí eles trabalhavam na gráfica. E aí foi que explodiu, foi um sucesso grande e eles ficaram riquíssimos. Hoje são aí uma família muito bem conceituada. Para quem conheceu o império, aí se tornou o império da família Espina, né? A gráfica Iris, a gráfica dos irmãos Espinas reunidos. Nossa, era uma coisa extraordinária. Eles lançaram, por exemplo, o primeiro caderno de espiral no Brasil foi lançado pela família Espina. É muito bacana a história deles. Ah, então a gráfica Iris é deles. Gráfica Iris é... Olha, eu acho que eu já tive caderno em espiral da Iris. Eu acho que sim, se não me falha a memória. Com certeza. Eu lembro que eu tinha muito da Cardeal, né? Vamos botar as marcas comuns, assim, Cardeal, mas eu acho que eu tive da Iris também, eu acho. Se não estiver falando besteira. A Iris é gráfica Irmãos Espina, reunidos Irmãos Espina. Daí ela dá lá a Iris. Foi uma pessoa assim, a pessoa... O Miguel Espina é interessante, que daí o que acontece? Depois que ficou rico, aí ele não trabalhou mais, né? Ele se dedicou à obra missionária a nível mundial, ele começou a viajar o mundo inteiro. E os irmãos deles, então, ficou trabalhando enquanto ele se dedicou à igreja, os irmãos trabalhavam para ele, e mesmo assim os irmãos pagavam o salário dele, como se ele estivesse lá. Então, é muito bacana isso daí, né? E a igreja do Brás. Você não é a família Espina, mas nunca que ia ter esse monumento do Brás, nunca. Você não é a família Espina chegar ali e injetar dinheiro, e aí fazer campanhas, fazer coletas, que daí... Tiveram que fazer muitas coletas para fazer essa igreja ali, mas quem de fato vestiu a camisa e que colocou dinheiro ali, colocou o ombro, foi o Miguel Espina, foi o Gregório Espina lá, o pai dele. Se não fosse eles, nunca teriam aquele patrimônio ali, nunca teriam. Inclusive, a fábrica era nas proximidades ali da. A igreja foi construída perto da fábrica, né? Então a fábrica é para ali. Hoje está desativado, já venderam tudo, já não lido mais com isso, né? Entendi. Mas é muito bacana. O Fernando César, ele até colocou uma coisa aqui que passou pela minha cabeça aqui na hora que a gente estava falando sobre a família, passou isso também pela minha cabeça. Itamar, a doutrina é uma só. O que parece em vídeo a Ana Espina regendo ensaios. Ela rege ensaios, tá? Será que ela não tentou quebrar os paradigmas que só rege na CCB, ou seja, quando eu já fiz vídeo aqui falando da Ana Espina, mas não contra ela, eu já falei da CCB, porque a Ana Espina, ela mantém um canal no YouTube onde ela provém a loja dela,
a família, né? Ela, a Intermédia Sotépolis. E a CCB não faz nada. A CCB veio. Quando eu não falo dela, eu estou falando da CCB. O meu objeto de análise aqui é a CCB. A CCB veio e derruba o Marcos do Real, porque o Marcos do Real coloca um canal como cooperador. A CCB derruba o cooperador da Espanha. A CCB tentou derrubar o meu canal. A CCB tentou derrubou o canal do Adam uma vez, tentou derrubar duas vezes, enfim, por causa de direitos autorais. Mas eles não fazem nada com a Ana Espina. Mas quando eu falo isso, eu não estou falando dela. Eu não estou dizendo que o trabalho dela é errado. Eu estou dizendo do trabalho da CCB. Eu não estou falando dela. Sabe? E o que ele colocou aqui, às vezes essa ideia que ela tinha de subir numa tribuna e quebrar o ensaio, ela poderia ter um pensamento de que ela estivesse quebrando a doutrina. Porém, tá, ô Fernando, eu vou responder isso para você. Quem trabalhou com a Ana Espina, eu conheço muita gente que foi muito próxima a ela, disse que ela é completamente arrogante. Tá? As pessoas que chegam para mim e falam de Ana Espina só falam de pontos negativos, tá? E eu não tô acusando ela de nada, eu tô falando de comportamento. Arrogância não é crime, você dizer que a pessoa é arrogante não é crime. Eu tô dizendo que a maioria das pessoas que eu conheço, que chegam até mim, dizem que ela é uma pessoa completamente arrogante, que quando ela tava lá no Brás, que ela passava lá com a cadeira de roda, ela só saudava as pessoas quando tava na frente de ancião. Era uma pessoa totalmente, não vou dizer desumana, mas uma pessoa que não tava nem aí para ralé. Se você tivesse uma patente, ela falava com você. E se você não tivesse, ela dava pouca importância. Então, geralmente, a pessoa que tem esse perfil não se encaixaria nessas palavras aqui do Fernando. Tá? Mas isso aqui não é nem opinião. Isso aqui é base, é um resultado de uma série de mensagens, série de pessoas que podem ter mentido ou não, mas é o que eu tenho para ela dela até agora. Entendeu? A figura que eu conheço dela já é o oposto, já é uma, né, o pouco que eu pude ter contato com ela, eu vi que ela é uma pessoa doce, para mim, pelo menos foi, vou dizer o que ela foi para mim, né, mas ela é uma pessoa, é um ícone, ela é tradutora de diversos hinos do inglês e do italiano para o português. Deixa eu te fazer uma pergunta, quando você foi a ela, você foi como que, ancião? Não, foi para entrevistar não. Ela, então só teve na minha cidade aqui. Mas você foi como entrevistador. Na época eu ainda era jovem, eu tinha 15 anos, então... Ah, entendi. Esquece. Ela me... Muito bem, ela teve na minha cidade, ela atendeu o ensaio, eu tenho fotos dela atendendo o ensaio aqui, então ela teve aqui no ensaio, eu tive a oportunidade de conversar com ela, então... Na igreja, então não posso dizer o que ela é na igreja ou o que ela é no trabalho, então o que eu vi ela na igreja é isso, é uma pessoa doce e tal. E aí o que acontece? Ela... foi nomeada para ter esse cargo. Não foi porque ela quis, não foi porque a família Espina quis, não, o próprio Franciscon colocou ela. E, entanto que tinha as irmãs na parte musical, que o Franciscon também era a favor das irmãs fazer parte da orquestra, então tinha as irmãs na orquestra e as irmãs que regia, aconselhada pelo próprio Franciscon. E ela foi a pedido do Franciscon para ela fazer parte da comissão do Zinário, para traduzir os hinos e para ficar à frente dessa parte. Então não foi porque ela quis, foi porque ela foi nomeada pelo próprio Franciscon. E aí ela começa. O hino Rosa de Saron foi ela que traduziu. Tem diversos hinos lindos aí que foi ela que traduziu. Então ela é uma grande tradutora. Ela batalhou muito no Hinário 3. Ela toca desde o Hinário 2. Ela tocou, se você pega o vídeo da abertura do Brás, é ela que está tocando lá no Brás. Aquele vídeo lá da inauguração da Igreja do Brás, que tem um, se vocês verem. Só que aquele vídeo lá, ele é sem som original. Foi gravado sem som, depois eles colocaram um som lá, mas não é o som que estava tocando lá. Eles colocaram gravação em cima, não deveria ter colocado. O filme foi feito mudo. Então ela tocou na abertura do Brás. Ela desenvolveu, ela ajudou a fazer o Hinário 3. E aí quando ela está fazendo o Hinário 3, o Franciscon chama a atenção dela. Olha, vocês mudaram demais. O Hinário não tem mais as características do Hinário primitivo. Vocês mudaram demais. Alguém disse que foi o português que foi mudado. Não foi o português que ela mudou. Ela mudou a numeração, ela mudou o título do Hinário, porque o Hinário chamava Hinos e Salmos Espirituais. Eles mudaram o título para Hinos de Louvores e Súplicas a Deus. Quando o Franciscon viu toda essa mudança no Hinário 3, ele reprovou o Hinário 3. Ele falou que o Hinário estava muito diferente da realidade do Hinário da comum dele. Então, ele fez uma crítica ao Hinário 3. Então,
veja bem que ele criticou esse trabalho, eles meio que desapontaram, e aí eles esperaram o Franciscon, eles começaram a engajar para fazer o Inário 4, mas eles tiveram que esperar o Franciscon morrer para apresentar o Inário 4. É muito interessante isso. Se ele reprovou 3, imagina o 4, então, que ficou muito diferente do Inário 3. E se você pega o Inário 3, ele é um sino mais balançado. Então, se você pega lá e faz o balanço lá no violão, lá, ele daria certo, porque o sino era, a parte do baixo era muito animado. Era quase que para a banda mesmo. Já no Inário 4, eles modificaram. Aí o Inário ele ficou meio que mais liso, e agora no 5, então, nem se fala. Bem mais liso ainda, né? Então como o Francisco ele tinha aquela pegada do jazz, então ele provavelmente ele tinha aquela característica de gostar de uma coisa mais animada do que mais arrastada. Talvez por isso que ele tenha sentido, não? Sim, depois se você quiser eu posso te mandar um vídeo da própria comum dele, a banda lá tocando um hino na própria comum dele, muito, muito bonito. Só que é bem curtinho, Só que como a congregação tem esse hino no Inário, pode que ele dê um strike também. Mas se você quiser postar, você pode postar tranquilo. Se você não tiver esse perigo aí. Só que também você consegue ver que esse hino não pertence a eles. Então você tem como provar o autor deles também. Desse hino, no caso. Não, é complicado. Eu até falei aqui que eu vou colocar. No final da live aqui eu coloco. Se der, eu vou colocar aqui a música que eu falei que eu fiz em jazz, do Inário 4. Não é mais deles. Inclusive a letra está com outro. Vamos ver. Talvez não coloque, porque a CCB é complicado mesmo. Para eles virem aqui derrubar minha live. Mas, de repente, se vocês quiserem dar strike, tem que ver quem é o autor do hino. Eu praticamente estudei todos os autores dos hinos quase. Então, consigo dizer mas eles derrubaram o canal do Davis. Eles derrubaram o canal do Davis só porque o Davis colocou o violino com a melodia. Eles derrubaram o canal do Davis. Ele não questionou. Ele devia ter questionado a autoria, que a autoria não é deles. Mas ele questionou, assim... É assim, aí a gente está falando de um outro estágio. Eu estou falando assim, mas ele foi no YouTube e questionou. O YouTube foi lá e... O YouTube tem uma filosofia, Itamar, que é assim, você é culpado até que você se prove inocente. O YouTube é uma plataforma boa e ruim ao mesmo tempo. Ela é boa porque ela é muito fácil, ela tem uma mecânica muito fácil de usar, mas ela tem umas diretrizes, cara, que a cada dia ela é contra os seus criadores. Ela é completamente contra os seus criadores. É impressionante o YouTube. Sabe? Meu primeiro canal que foi derrubado por hacker em 2019, final de 2019, o meu canal foi derrubado por hackers. Eu fui reclamar com o YouTube e o YouTube falou assim, aham, e daí? Foi isso que o YouTube falou pra mim, cara, e daí? Poxa, é só pegar a conta dele e me devolver. O cara tava lá com o meu canal usando pra fazer os vídeos dele. Eu falei, é só pegar a conta dele e me devolver. Vocês sabem que é minha. Eles disseram, aham, e daí? Então você veja, irmão Bruno, na parte musical, você não é a Espina, ela foi muito inteligente nessa parte musical, na parte de Inário, ela organizou a parte do Inário. Isso aí sem dúvida. Na parte da administração da igreja, você não é o Miguel Espina, ele organiza toda essa parte administrativa igual ele organizava na empresa dele, lá na empresa Iris. A administração da congregação é fantástica por causa do Miguel Espina. E nós temos que tirar o chapéu para o Miguel Espina em partes, porque você veja bem, ele atravessou com a igreja numa época, num período de um regime militar ferrenho, né? E ele não teve problema nenhum com a igreja, ele passou aí tranquilamente esse período aí desse regime militar. Então, ele fez um trabalho fenomenal, né, o Miguel Espina. Então, a família Espina hoje, ela é um ícone lá para eles, e se não era por eles... pode que hoje a igreja seria muito pequena, pode que não teria se desenvolvido tanto, porque eles gastaram muito dinheiro para ela se desenvolver. Oi, Itamar, você vai lançar um livro sobre os hinos, os autores dos hinos? O Peregrino está perguntando. Está perguntando, está te cobrando os hinos, está cobrando os livros dele que você falou que ia mandar para ele. eu lancei em 2016 um livretinho com a história dos hinos. E anteriormente isso já foi publicado uma história dos hinos pela própria família dos Palma. E aí eu traduzi esse livretinho. E agora, depois de muito tempo, eu fui e ampliei esse trabalho. Então já está pronto. Só está esperando vir o registro dele. E já está pronto, então, essa parte da enologia. Fora, eu tinha uma pessoa que eu tinha convidado até. Eu tinha falado mencionar para você convidar, mas eu acho que ele não quis vir. Sim. Que é o Anderson, que fez um trabalho da história de hino por hino. Fez um trabalho fantástico.
E até ele foi para cooperador agora. Eu acho que se ele tivesse vindo aqui, talvez teriam até nem dado o cargo de cooperador para ele. Tiraram ele da orquestra, eu acho que já tiraram ele da orquestra já para, de repente, para ele parar de estar fazendo esse trabalho, né, nessa parte musical, né? Ele estava fazendo um trabalho fantástico. Ele até fez uma, ele fez a enologia CCB, e ele conta a história de hino por hino. Eu conto a história do inário e de quem traduziu alguns hinos, de que é muito completo também a história, e é única essa parte que eu falo, e a parte dele também é única, porque ele pega hino por hino. Então, se alguém quiser, depois do contato dele, pode pegar meu WhatsApp, eu passo o contato lá desse irmão aí. São duas obras muito boas, a minha e a dele. Faz uma ser completa a outra. Entende? O Gergi já foi aí na cidade? O pessoal está perguntando. Quem? Se ele era amigo do. O Gergi, da Síria. Ele foi bastante na sua cidade e era amigo do irmão Albari? Albari, é isso? Verdade? O Gerge, ele é até um amigo íntimo meu. Eu sou amigo do Gerge já há muitos anos. Ele vinha aqui a Ponta Grossa, ele vinha muitas vezes. A família dele é aqui de Curitiba, é dá 100 quilômetros aqui. Então, eu já tive com ele. Eu tive em reunião com ele esse tempo atrás, só que é uma coisa que vai ficar em sigilo. E assim, o tempo que o irmão Bari era vivo, a obra da Síria estava muito bem assistida. Mas depois que parece que ele faleceu, a coisa desandou lá. E ele gostava muito do Gerge, trazia ele, muitas vezes ele trouxe para cá. Ele mesmo bancava a viagem do Gerge, e ele é para lá muitas das vezes. Então é isso. Entendi. Eu errei aqui, peraí. Acho que é essa mesmo. Como era escrito os hinos da CCB, se era orado? Pode falar, pode falar. Inclusive, eu tenho um batismo aqui que foi filmado aqui. Nesse batismo, o irmão Bari fazia 50 anos de batizado naquele batismo. E aí ele estava atendendo o batismo. Hoje, Gerge, ele está nesse batismo. Foi filmado ele. E aí tem um irmão que o irmão Bari batizou lá na Síria, que estava aqui. E aí o irmão Bari faz aquela apresentação do Gerge, desse irmão aí. Foi bem, bem bacana. Foi em 2000 e... Antes de 2010, agora não vou lembrar bem certinho a data. Mas aí eu tenho. O batismo foi filmado do começo ao fim. Você vê que naquela época era muito difícil você ter uma filmação, uma filmagem da igreja do começo ao fim. E aí eu tenho uma filmagem do batismo do começo ao fim. Entendi, meu querido. A gente vai para 2 horas e meia quase de. Olha, se na outra a gente não conseguiu fazer, essa você passou até dos limites, hein? Você falou muito hoje, fez piada, falou do Pão de Açúcar, mostrou muita foto, brincou. Hoje você estava inspirado mesmo, hein? Você guardou todas as suas energias para hoje. Você quer pontuar mais alguma coisa que você não tenha pontuado? Não, tranquilo, tranquilo. E não é nem uma pontinha da história que eu contei. Você vê Eu que a história imagino. é muito grande, né? E estou feliz, estou feliz. O que que eu quero com o meu trabalho? O meu trabalho, eu quero que as pessoas entendam a história do irmão Franciscon, entendam a história da igreja, entendam a história do evangelho, para as pessoas se acordar, ver a realidade e de fato voltar para o evangelho. No meu livro não é crítico, não é um trabalho crítico, mas é um trabalho que faz as pessoas viajar na história, faz remeter a conhecer o evangelho e se acordar desse exclusivismo, dessa coisa chata de exclusivismo, né? Então é um trabalho ímpar, não se tem nada igual no Brasil. Temos sim grandes historiadores aqui no Brasil que trabalham nessa parte, mas que não divulgam a história. É uma pena, uma pena. Eu vou citar aqui rapidinho o nome de alguns deles. Um deles é o Léo Alves. Depois nós temos o Gianmarco, que é um historiador da Assembleia de Deus, fez um ótimo trabalho. Temos o Kay, que eu já falei, que é aquele pastor nipônico. Ele é bonzinho, né, Wanda? Tem o Juliano Rosa, e é isso, é muito. Eu não vou falar o nome de todos aqui, mas tem muitos historiadores aí que eu não chego nem no chinelo deles. Então, penso que os caras são realmente bons, meu. Olha, se tivessem mais perguntas, eu até fazia. As perguntas que as pessoas estão fazendo aqui, você já respondeu hoje. Elas chegaram atrasadas, elas não viram. Valdense, CCB Brás, coisas que você já respondeu. Eu vou fazer você responder de novo aquilo que as pessoas chegaram atrasadas, depois elas assistem. Então, Mas porque assim está muito legal. qualquer coisa tem o meu canal também, a biografia do Francisco, depois posso passar o link. Hoje tem mais uma, às 10 horas da noite, tem já já,
Vou sair só comer alguma coisa aqui rapidinho e já. É mesmo? Onde? Lá no Jean? Né? No Jean? Isso. O Jean e você estão arrebentando. Vocês estão arrebentando, cara. Olha, estou gostando muito da live. Eu já falei para ele. Eu já brinquei. Vou falar aqui em Rede Nacional. Ó. O Jean Medeiros tem toda uma qualidade para fazer podcasts assim, estilo meu, assim. Trazer pessoas desse estilo dele, sabe? Dos viés dele. Porque ele tem essa capacidade. Ele é carismático. Ele é uma pessoa muito do bem, as pessoas gostam dele. Às vezes as pessoas podem até não concordar com ele, mas elas gostam dele, cara. E assim, ele já tem a faca e queijo na mão, é só ele querer, eu acho. Você tá entendendo? Eu acho. Eu acho que se ele partisse para esse lado, ele ia se dar super bem e enriquecer de conhecimento, né? Lógico, que a gente enriquece. Que um dos, olha, se tem os maiores privilegiados aqui, eu acho que são os inscritos em primeiro lugar. Você tá entendendo? Os inscritos, né? Porque eles, assim, todos os que estão aqui, eles estão aprendendo e as pessoas pegaram um compromisso tão grande, Tamar. Tem gente que manda assim para mim, ó. Eu não vou participar da live, não, tá? Porque eu não posso. Eu recebi hoje aqui. Sabe, a pessoa, ela adota para ela a ideia de que. A Sidneia. A Sidneia me mandou mensagem, ó. Essa menininha aqui espertinha, ela mandou mensagem mais cedo e falou assim, ó. Eu não vou poder participar por causa de alguma coisa que eu não lembro. E elas adotam a ideia de que elas precisam estar ali, porque é conhecimento, sabe? É importante. Mesmo que a live fique gravada, salva para depois, elas têm aquela ideia. Porque eu descobri uma coisa, Itamar, o povo é liveiro. Mas eu tô teu fã. Eu vou fazer meu trabalho, eu deixo tocando ali. E hoje eu terminei de assistir a que você fez lá com o Inar, com os outros foi legal. Programadores, né? Foi muito boa, muito produtiva, muito bacana. Parabéns aí. Então, sempre tem acompanhado. Aquela live ele deu 2.400 comentários, cara. 2.400 comentários. Mas é isso. Tem que você vir para cá, conhecer aqui a eu vou, na hora que aparecer uma oportunidade, eu vou. Vou, claro, vou, com certeza. O pai do meu sogro, ele foi diácono na congregação mais de 35 anos. Então, hoje ele é ancião da Assembleia Cristã. Tem uma história fantástica. Se ele pudesse contar a história para você, eu gostaria que você entrevistasse ele. É uma história que você vai ficar de cabelo em pé. Então, o que fizeram com ele e a coragem que ele teve para sair de lá. E, nossa, é uma história que você vai ficar impressionado. Então... Olha, rendo um livro a história dele. E é isso, tá vendo, o pessoal está dizendo que o pessoal está dizendo que o pessoal está dizendo que as lives estão melhor do que Netflix e Globo Play junto, entendeu? E estou dizendo que está até melhor do que novela, ó, poxa. Olá, o irmão Josmar lá do Barro Branco, um grande abraço para o irmão Josmar. Obrigado, Ana Meg. Pode falar, meu querido. Vou deixar você se despedir, então. Entendeu? Para mim encerrar a live, realmente vai bater 2h30. Deus abençoe todos vocês aí. E qualquer coisa, qualquer dúvida aí, eu estou à disposição. Pode vir no meu particular aí, tem o WhatsApp que ficou aí na live. Então pode. Está aqui na tela. Isso, pode entrar aqui no par, pode vir falar comigo. Às vezes não vou ter respondendo imediato, porque eu recebo aí 500, 600 mensagens por dia, não consigo responder na hora. Tenha paciência, por favor. Então, tenha paciência, por favor. A demanda do livro está muito grande, eu não estou... vou ter que terceirizar, não estou dando conta mais dos livros, que, graças a Deus, está sendo muito bem aceito. Então, tenham paciência com os pedidos, tenham paciência aí comigo. E uma boa leitura para vocês aí que adquiriram o livro. Um grande abraço para vocês, um grande abraço para você, irmão Bruno. E obrigado por essa oportunidade. Vamos voltar de novo. Ore por mim, estarei orando por todos vocês. Fiquem todos na graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Vamos voltar de novo. Tem muito material para você, tem muito, né, coisa para falar. Vamos voltar. Basta você querer aí, então estou à disposição. Vamos, próxima semana a gente já vê uma data aí. A gente já vê na próxima semana uma data aí para a gente poder voltar, porque assim, é muita coisa, não dá, sabe? Não dá. É muita. Você é uma fonte inesgotável de informação, cara. Entendeu? A gente tem que aproveitar. 20 anos de pesquisa, então, é muita coisa. Tá bom, meu querido. Um grande beijo para você. Um grande abraço, irmão Bruno. Deus abençoe. Falou, meu querido. É isso aí, meus queridos. Eu queria agradecer a todos vocês, né, por
participarem aqui do meu canal, do meu podcast. Um grande abraço aí a todos vocês que participaram. As perguntas que vocês fizeram no final eram perguntas que ele já tinha respondido no começo. Então, por isso que eu não fiz a pergunta de vocês. Muita gente que chegou atrasada aí fez perguntas que ele já tinha respondido. Ele já tinha falado sobre o Braz, sobre o que ele pensava do Braz, sobre o que o Francisco pensava do Braz, já tinha falado dos Valdenses, ele já tinha falado sobre todos esses assuntos. Então, como vocês chegaram um pouquinho de nada atrasado, então vocês perderam o timer, é só voltar aqui a live e vocês conseguem enxergar. Amanhã eu tenho o William Paz, ex-ancião da CCB, tá? O William Paz vai bater um papo legal aqui com a gente vai conseguir extrair, tentar extrair dele aqui os pontos aqui interessantes sobre a congregação cristã no Brasil, ok? Na quarta-feira eu tenho esse menino esperto que está aí na live, ó, que é o Marcos Pellegrino, está por aí, não sei se ele ainda está aí, mas o Marcos Pellegrino, do canal Aprendendo da Bíblia, ele estará comigo na quarta-feira. Na quinta-feira eu tenho o barbudo mais legal aí da internet, o cara mais, o barbudo mais, o Jean Laden, né, como diz o líder, ou o Bim Medeiros, né? Nós estaremos com o Bim Medeiros na quinta e na sexta-feira eu estarei com o pastor Martinez, da CACP, né, que tem um estudo muito forte contra a congregação cristã no Brasil e outras denominações. A gente vai bater um papo com o pastor Martinez. Na outra semana eu tenho a entrevista, na outra quarta, na outra semana, com o Sheikh Jihad Hamadi, líder da comunidade islâmica no Brasil, uma figura muito importante que estará comigo aqui no canal. Claro que terão outros convidados que eu estou preparando no meio desse caminho aí, mas sei lá, se não vai ficar muito extenso aqui, deixa vocês ainda um pouco coisa. Durante a semana, vocês estão vendo que a gente está tentando se reunir aí com o pessoal da Reforma, essas lives especiais estão sendo muito legais. Ontem nós fizemos a live aí com o Carlos Einar, né? Ele veio a público, pediu desculpas pela postura dele no passado, enfim. E isso foi muito legal. A live ontem deu 2.400 mensagens de tela. E eu lembro que eu li quase todas. Estou chique, né, o Sidney? Eu li quase todas as mensagens. É uma live que bateu recorde de mensagem, né? 520 pessoas simultâneas também. Foi muito forte. Agora, a visualização, agora passa, mas a quantidade do chat foi 500, foi 2.420. Antes tinha sido com o Ricardo Adam 1.700, né? De visualizações, isso, antes tinha sido o Ricardo Adam com isso, 1.700 pessoas no chat. Ao mesmo tempo, é muita coisa para você raciocinar, olhar chat, ver mensagens, ver alienado, ver perguntas, colocar, prestar atenção no convidado. É realmente muito forte. Não esqueçam de se inscrever aqui no canal. Se inscreve aqui no canal. Estamos chegando a 10 mil inscritos. Clica no sininho de notificações, ó, para quando eu colocar vídeos novos você ser notificado. YouTube, ele não entrega vídeo para ninguém. Já falei isso para vocês. Pode ajudar aqui sendo membro, ó, R$ 2. A partir de R$ 2 você ajuda o canal. Aperta aí o botãozinho. Ajuda aí o canal, sabe, a melhorar aqui o ambiente, projetozinho, tá? Vai melhorar. Vai melhorar. O canal vai melhorar. O WhatsApp está aqui na tela, né? Tá aqui, ó, o WhatsApp do canal Fora da Caixa, quer bater um papo comigo. Não entra anônimo, que eu não respondo anônimo, hein? Não entra anônimo. Tem gente continuando entrando anônimo, eu não respondo. Vai ficar lá a sua mensagem lá, eu não vou responder. Coloca seu nomezinho, dá uma mensagenzinha, oi, eu sou fulano de tal lugar, coloca a fotinha, tá? Porque eu não respondo anônimo. Anônimo tem trazido muito problema para mim. O pessoal tem tentado fazer bagunça no meu WhatsApp. Ou mandar link para mim. Curtir, clicar e hackear meu celular, eu não respondo a nada. Não adianta. Não fique triste, não fique chateado. Depois não vai falar por aí. Bruno nem responde. Não entre anônimo. Ok? Não esqueça, né? Tá aqui as minhas mídias sociais. Deixa eu tirar da tela esse rodapé chato aqui. Tá aqui as minhas mídias sociais. Aqui, ó. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok and Twitter. Follow me on Twitter. In Twitter. Ok? Follow me now. Subscribe, ok? Subscribe. Ok, meus queridos. Então, não esqueça de compartilhar os vídeos, deixar seu comentário no canal. Eu leio todos os comentários. Não respondo todos, que são 200 comentários por vídeo. Às vezes eu faço 3 vídeos por dia, 600 comentários. Não tem como responder. Não tem. Só quando é um comentário muito específico mesmo. Entendeu? Que eu tenho, que eu vejo que eu tenho a necessidade de responder. Mas eu leio todos e tento dar coração a todos aqueles. Mesmo o cara não concordando, eu dou coração lá. Tá bom? Falei demais. Vou botar? Não, não vou botar a música aqui em jazz da CCB, porque eles vão me dar strike.
Quem quiser ouvir minha música em jazz, o hino da CCB, o 4 lá, que eu fiz o hino 227, né? Reunidos em paz, oravam. É só mandar no WhatsApp aí que eu mando para você isso em jazz e você ouve. Tá bom? Você que sabe, né, Wanda? Eu que o diga. Quase que eu matei a Wanda do coração porque ela entrou anônima. Ela desanonimou. Beijo a todos vocês. Até amanhã. Amanhã à tarde tem live da tarde, cafezinho da tarde. E à noite eu estou lá com o ancião. Fiquem com Deus. Até a próxima.